Oi, oi, oi. Maguels? Tá. Bom jogo, hein? Beleza? Oi, oi. Tá ouvindo? Central aqui, o lado daqui.
Olá, muito boa tarde para você que nos acompanha aqui na FFDF TV, o canal da Federação de Futebol do Distrito Federal. Estamos juntos para a segunda rodada do Candangão BRB 2024, ao vivo aqui do Estádio Maria de Lourdes Abadia, o Abadião em Ceilândia. Daqui a pouquinho a bola rolando para Ceilândia e Brasiliense. Você vai acompanhar aqui com a gente todas as emoções desta grande partida e eu, Antônio Lacerda, estarei aqui com você acompanhando todos os detalhes desta grande partida, deste grande duelo de Ceilândia e Brasiliense, dois times que vêm aí de vitória na primeira rodada, dois times que já fizeram quatro decisões de Candangão, com uma vitória do Ceilândia em 2010 e o Brasiliense venceu em 2017, 2021 e também em 2022. Portanto aí, um clássico de muitas vitórias aqui no nosso Distrito Federal. E hoje aqui na companhia, uma grande alegria receber do meu lado Danilo Queiroz, que vai trazer a sua análise, os seus comentários com a gente. Muito boa tarde, Danilo, seja bem-vindo. Boa tarde, meu amigo Antônio, boa tarde pro João que tá no campo, o pessoal de casa nessa transmissão qualificadíssima aqui da FF, da FTV. Prazer estar aqui com vocês para comentar um jogão, né? Você já falou, Ceilândia Brasileira, a gente pode considerar um clássico aqui da cidade. É um jogo que tem uma relevância, que vem decidindo campeonatos. Dois times fortes, dois times estão brigando para chegar nessa semifinal de campeonato candango. Estou muito ansioso para ver quem faz para desses times dentro do campo. Dois times que vão chegar com... O Brasiliense não mexeu no time, né? O Ceilândia está vindo com uma alteração. Daqui a pouquinho a gente vai detalhar. Vamos passar as escalações certinho para o torcedor que está em casa. Também a expectativa do público, né? Tem muita gente chegando aqui nas arquibancadas do Abadião. Vai ser um jogaço. E público dos dois lados, né? A torcida do Ceilândia e também a torcida do Brasiliense presentes aqui no estádio Abadião e chegando realmente em bom número. Ainda seguem entrando aqui dentro do Abadião as duas torcidas. E temos também hoje João Paulo Nunes, está com a gente ali na beira do gramado, trazendo as informações. Boa tarde, João Paulo. Bom, tivemos um probleminha aí no contato com o João Paulo Nunes. Não tivemos ali o contato, a gente vai tocando aqui então as nossas informações para este jogo. O João Paulo Nunes conversou com os dois treinadores antes do jogo começar. Ele bateu um papo com o Luiz dos Reis e também com o Adelson de Almeida. Vamos acompanhar então o que disseram os dois árbitros. Perdão, os dois treinadores. Luiz dos Reis, professor Luiz, após uma estreia com goleada, hoje na segunda rodada já um clássico contra o Ceilândia, né, que já decidiu quatro finais contra o Brasiliense. Qual a expectativa para esse clássico? Claro que começamos bem, mas já faz parte do passado, né? Com o grupo, é um jogo totalmente diferente hoje. Amigo, eu estou em outro jogo agora, estou aqui no Abadião. Assim, o que a gente tem colocado na cabeça de Brasiliense, trabalhar muito tudo aqui no período do adversário, corrigir aquilo que a gente também sempre fez no jogo passado, respeitando sempre, mas claro, procurando sempre o resultado. De Brasília, você pode falar da cabine? Eu já falo da cabine. Aí chega na outra cabine, você pode falar da cabine? Me convidou, me retirou da cabine duas vezes, eu perdi a... Ativa bem.
É, a gente vai pra lá. Não vou ficar pegando sol nem. Já vou. Isso, boa. Vai. Isso, boa. Desce bem. Ativa, desce bem. Ativa. Desce bem. Olha bem, alonga bem. Isso. Vai. Cinco do lado, mantém o equilíbrio. Isso. Boa. Ativa bem. Isso, boa. Ouvimos aí, portanto, os dois treinadores, de um lado o Adelson de Almeida, do outro o Luiz dos Reis, falando aí das suas expectativas. João Paulo Nunes, nos ouve agora? Oi, me ouve, Antônio? Agora escuto. Alguém tá ouvindo, né? Sim. Isso. Boa tarde, Antônio, boa tarde, Danilo, né, que tem um problema técnico, mas já foi ajustado. É, Antônio, a expectativa de um grande jogo, né, agora, entrando em campo, o brasileiro está jogando há 6 anos sem vencer o Brasil, né, de quebrar esse tabu na Série B, as equipes acabaram terminando empatadas. Então, apesar do tabu do treino sem vencer, é um duelo que vem sendo bastante equilibrado e as equipes bem embaladas por vitória em suas estreias. É isso aí, duas equipes que vêm de vitória, tem esse tabu aí, o Ceilândia não vence há 6 anos a equipe do Brasiliense, são 15 jogos aí de jejum desde 2018, quando o Ceilândia venceu por 1-0 em 11 de março de 2018, por 1-0, gol do Gago. E agora nós vamos às escalações das duas equipes, vamos ver como entra em campo o Ceilândia e Brasiliense. O Adelson de Almeida escalou o Ceilândia com o Thiago Santos, camisa 1, 2 Weasley, 3 Euler, meia dúzia para Badiuga, 16 o China. Bosco tem a número 5, Kennedy 7, Pedro Bambu 23, Cabralzinho 10. Romarinho tem a número 20, Felipe Clemente é o número 11 nessa equipe do Ceilândia. E agora vamos ver a escalação do Brasiliense, que tem 12 Ravel, 2 Caetano, Gustavo Henrique é o número 3, 4 Igor Moraes, 6 para Romário. O Aldo é o número 5, Tarta 8, 10 Lila, Joãozinho vem com a número 7, Tobinho é o 22 e o Matheus Barbosa com a camisa número 9. O jogo de hoje que terá a arbitragem de Maguelson Lima Barbosa, assistente número 1 Lucas Guerra, assistente número 2 o Renato Gomes e o quarto árbitro Marcos Antônio Ferreira do Santos. Com as escalações aí já definidas, Danilo Queiroz, como você analisa esses dois times e também, claro, esse tabu, né? Dizem que não entra em campo a estatística, mas fica na mente ali dos jogadores, né? É curioso isso, né? A gente tava falando que Brasiliense e Ceilândia estão jogando tantas decisões, tantos jogos importantes, e o Ceilândia tem uma dificuldade, né? Série D, eles podem se enfrentar na Copa Verde desse ano também, a gente vai pontuar isso ao longo da transmissão, e é aquilo, né? Em time que tá ganhando, a gente já fala que não se mexe. O Ceilândia mexeu pouco, só tirou ali o Emerson, que foi uma opção mesmo de lesão, ele se machucou na partida contra o Real Brasília, pode voltar na partida que vem do Ceilândia, mas para essa ele não é opção, entrou o Weasley, então o Adelson de Almeida ele foi obrigado a fazer essa mudança. O Brasiliense não tem por que mexer, né? Passou bem pelo Ceilandês, estava lá no Cerejão vendo esse jogo, o Brasiliense jogou bem, conseguiu convencer, 5-1, estreou muito bem, então manter, dar essa continuidade para os jogadores, ainda mais um trabalho de longo prazo, né? Que é outra coisa importante desse jogo. Tanto o Adelson quanto o Luiz dos Reis, eles são treinadores de longo prazo. O Adelson a gente precisa nem falar, né? São mais de 300 jogos aí pela frente do Ceilândia. O Luiz está no Brasiliense desde o ano passado, então é importante eles manterem esses times do início, tentar dar essa continuidade para colher resultado dentro do campo, Antônio. É isso aí, enquanto a gente aguarda os preparativos aqui para o início da partida, vamos mandar um abraço aqui para quem está acompanhando com a gente, o Marcílio, a Leonita, Rian, Vinícius, Jair Pato está aqui com a gente, Ravi Moura, valeu meu amigo, Tainara também por aqui, Luiz Carlos, o Gustavo, Geraldo, Edmilson, Alessandro, o Hélio Bessoni também já chegou por aqui, o Lucas Queiroz, o Gabri está aqui também, Pedro Mineiro, Davi Lima, Paulo Constantino, Nilmax, Andrei Ferreira, todo mundo aqui acompanhando com a gente, muito obrigado pelo seu carinho e pela sua audiência. Ó, já vou fazer o pedido, hein? Você compartilha o link da nossa transmissão, manda no grupo dos amigos, manda no grupo da família, chama todo mundo para acompanhar o Candangão BRB 2024.
E olha, deixa também o seu like, né? Deixa aquele joinha aí, porque quanto mais likes a gente tem, mais longe chega também a nossa transmissão. Então ajuda a gente nessa divulgação. Deixa o seu like, faça a sua inscrição no canal, que tem muito mais por aí. Amanhã, por exemplo, temos mais um grande jogo para você acompanhar aqui na FFDF TV. Amanhã é dia de Capital e Gama na nossa transmissão aqui no nosso YouTube da Federação de Futebol do Distrito Federal. E antes que o jogo aqui comece, vamos lembrar, já tivemos uma partida hoje. Tivemos a vitória do Paranoá diante do Samambaia. Esse jogo foi lá no estádio Rorizão. Vitória do Paranoá por 2-1. O que você diz dessa vitória do Paranoá, esse momento do campeonato dos dois times também, Danilo? É, me surpreende muito o momento do Samambaia, né? É um time que eu particularmente tinha uma expectativa muito grande pelo elenco que foi montado, tem um certo investimento em cima do Samambaia. Começou perdendo as duas, né? Talvez perder pro Santa Maria na estreia foi a pior situação pro time do Samambaia. O Paranoá tá dentro do esperado. O Paranoá já foi semifinalista no ano passado, é um time bem organizado, tem uma gestão bem feita, conseguiu ganhar um jogo bem parelho, né? Até o Paranoá teve uns momentos melhores, eu consegui assistir o jogo na brilhante transmissão sua junto com o João Paulo. Enfim, pra mim, dentro do esperado, o Paranoá conseguiu fazer esse resultado fora de casa, o que é muito importante nesse Candangão também. É isso aí, Candangão, a gente fala, né? Essa competição de tiro curto, são apenas 9 jogos na primeira fase. Parece muito no começo, mas quando você vê ali 2, 3 tropeços, já vai ficando complicado. Então os dois times vão buscando aí a sua melhor colocação. Aqui, Ceilândia e Brasiliense vão se preparando ali, aquela roda tradicional no centro do gramado, com as últimas palavras ali de motivação entre as equipes para buscar o seu melhor resultado. Dois times que tentam se manter aí com 100% de aproveitamento. O Ceilândia venceu o Real Brasília fora de casa na estreia. Vitória por 1-0. Gol do Romarinho. Romarinho, que é o segundo maior artilheiro do Ceilândia, junto com o Dimba. Os dois com 35 gols. Romarinho buscando aí se colocar isoladamente nessa segunda colocação. Maior artilheiro do Ceilândia é o Cássio, com 101. Já o Brasiliense goleou na estreia, vitória por 5-1 contra o Ceilandense. Nesse momento, respeitaremos um minuto de silêncio em homenagem ao senhor Walter Coutinho, pai do diretor técnico da Federação de Futebol do Distrito Federal, Márcio Coutinho, o Careca. Chegou a hora! Bola rolando para a Ceilândia e Brasiliense! Segunda rodada do Candangão BRB 2024! E você acompanhando aqui na FFDF TV. Já tenta a primeira investida ali o Ceilândia, Felipe Clemente foi travado. Bola vai sobrando ali no meio, toque na frente, de novo na tentativa do Clemente. Sobrou tranquilo ali para o goleiro Ravel. Ravel já sai jogando ali com o Gustavo Henrique. Toca de lado, buscando o Caetano. Volta a bola para o Gustavo Henrique, sobe a marcação ali o Ceilândia. Recebe o Aldo. Buscando ali a participação do Tarta. Tenta o passe mais à frente, tentativa do domínio do Tobinha. Vai carregando por baixo, faz o corte ali o Weasley. Bola sobra com o Cabralzinho. Tenta o passe, a bola foi desviada no meio do caminho, ficou tranquila com o Tarta. Pressionado ali Igor Moraes, sai jogando. Boa bola distribuída com o Lila. Lila prende ali pelo círculo central, busca opção à frente, já trabalha com o Joãozinho, passou pelo meio ali o Matheus Barbosa, Joãozinho prendeu, vai arriscar de longe o desvio! Cai ali para fazer o defesa o Thiago ali, Santos. Matheus Barbosa, primeira Joãozinho chegada prendeu, vai arriscar de longe o desvio! Diga, João Paulo. O Joãozinho é o artilheiro do campeonato com 2 gols, né? Empatado com o Gustavo Caetano do Santa Maria e também o Gabriel Guimarães do Samambaia. Ele e o Tobias participaram de 3 de 5 gols na estreia por 5-1 do Brasiliense contra o Ceilândia. É a dupla Joãozinho e Tobinha que funcionou bastante nesse primeiro duelo do Brasiliense. Aí o Matheus Barbosa tenta o giro ali para cima da marcação, a bola vai sobrando para o Tobinha. Vai carregando, faz o passe pelo meio, olha a chegada do Lila! Thiago Santos faz a defesa. O Tobinha vai carregando, faz o passe pelo meio, olha a chegada do Lila! Tentando impor um ritmo nesse início de jogo, né? Nessa jogada em questão, o Lila podia ter dominado um pouco mais pela chutada. Acho que ele tinha espaço, não estava com a marcação muito perto, tentou chutar de primeira, acabou dando um encaixe fácil para o goleiro Thiago Santos, mas o Brasiliense começou melhor. Padilha coloca a bola para frente, desvio ali no meio do Cabralzinho. Tentativa da jogada com o Romarinho, fez o giro, a bola sobrou com o Aldo.
Toca pro Tarta, recupera a bola o Brasiliense, insiste ali o Romarinho. Brasiliense ainda com ela, Joãozinho. Chegam dois jogadores na marcação colocando essa bola pela linha lateral. O arremesso favorece o Brasiliense. Aí o Caetano. Toma a distância ali o Caetano, prefere sair jogando curto. Tentativa da bola ali com o Lila, falta em cima dele. Toma a distância ali o Caetano, Paulo. Prefere sair jogando curto. Tentativa da bola ali com o Lila. Vários jogadores que foram no Ceilândia e no Ceilândia vários jogadores que foram no Brasiliense. No Brasiliense a gente tem o Caetano, o Lila, o Tarta. E no Ceilândia a gente tem o Cabralzinho, o Romarinho. Então é bastante curioso essa troca de atletas que temos aqui no futebol canino. Chance de famosa lei do ex, né? Ainda mais no time do Ceilândia que tem os jogadores de ataque ali. Todos já passaram, quase todos já passaram pelo Brasiliense em algum momento. Não vai ser por falta de lei do ex que não vai sair gols aqui nesse duelo. Mais uma bola desviada ali pela linha lateral. De novo, arremesso é do Jacaré. Chega ali para fazer a cobrança mais uma vez, Caetano. Coloca a bola ali para frente. Tentativa do desvio de cabeça do Matheus Barbosa. Olha o Joãozinho, sai do gol o Thiago Santos. Tentou chegar ali na velocidade o Joãozinho. Pedro Bambu pediu a bola mais à frente. O Thiago Santos preferiu segurar. Sai jogando tranquilo ali com o Euler. Aí carregando a bola o zagueiro do Ceilândia. Tenta o lançamento. Bola buscando ali o Felipe Clemente. Sobe o Igor Moraes. Faz o corte. Bola sobra ali. Na tentativa do Romário. Perde e ganha ali no meio. Agora uma falta marcada ali. A famosa cama de gato ali. Na tentativa do Romário. Perde e ganha ali no meio. Agora acabou cometendo a falta. Mandar um abraço aqui também para o Francisco Assis, grande Assis sempre aqui com a gente. Bruno Melo também acompanhando. O outro Bruno, Guilherme Martins, Alessandro, o Jairo, Maverson, todo mundo por aqui, muito obrigado pela sua companhia, pela sua audiência. O Igor Moraes é quem vai recolocar essa bola em jogo. Vai buscar ali o jogo Lila. Já leva o Brasiliense para o campo de ataque. Deixa a bola ali de lado. Trabalhando com o Joãozinho. Vem a tabela. Caetano recebe no meio. Vai para cima da marcação. Fez o passe. A bola chegou no Romário. Thiago Santos. Soltou uma bomba o Romário. Thiago Santos foi buscar. Thiago Santos. Recebe no meio. Que foi ali um dos destaques do Ceilândia. Fez o passe. A bola chegou no Romário. Thiago Santos. Começou bem, né? Segunda boa defesa dele. Nessa o Romário fez o que o Lila não fez, né? Pegou bem na veia, pegou bem de pé na canhota. O Thiago Santos agora caiu ali. Tá tentando esfriar um pouquinho o jogo. Porque além do calor aqui no Abadião, o Brasiliense também começou quente. Jogo muito bom pra você acompanhar aqui na FFTV. Recebe no meio. Já era a nossa expectativa, né? Fez o passe. A bola chegou no Romário. Thiago Santos. Recentemente Ceilândia e Brasiliense. Aqui no futebol do Distrito Federal, Thiago Santos está ali batendo um papo com o Maguielson Lima Barbosa, árbitro de Série A, hein? Grande árbitro aqui do Distrito Federal, Maguielson, apitando esse jogo e já vai ajudando ali o Thiago Santos a se levantar. Antônio, tem uma faixa da torcida do Brasiliense aqui, está escrito Candangão, obrigação. Então, torcida enxerga como obrigação o Brasiliense voltar, né, a vencer, já que no último ano acabou perdendo a final para o Real Brasil. É, o complicado é que só um ganha, né, Danilo? É, a gente está na segunda rodada ainda, né? E esse ano, esse Candangão, a gente sempre brinca que é o melhor Candangão de todos os tempos, mas esse ano tem o próprio Ceilândia querendo vaga na Série D, tem o Brasiliense querendo um calendário longo caso não consiga o acesso, e o Ceilândia tentando chegar de novo agora. O Ceilândia é quem vai trabalhando a bola agora. China ficou ali na falta, a bola sobrou com o Romarinho. Bosco botou o jogo até o Badiuga. Dele para o Euler. Euler toca de novo para o Badiuga. Tenta o passe à frente. Aí o Romarinho. Bosco. Recebe a bola ali o China, tenta o passe à frente, de novo com o Romarinho. Marcação forte do Caetano ali para cima dele, volta com o China. Trabalha pelo meio, toque com o Cabralzinho. Tenta escapar ali, chega bem o Caetano, recupera a bola para o Brasiliense. Insiste o Bosco, coloca essa bola no meio. Chegou o Aldo, chega cometendo falta. Chega bem o Caetano, recupera a bola para o Brasiliense. Insiste o Bosco, coloca essa bola no meio. Tá caído ali o jogador do Ceilândia, chance para o Gato Preto colocar essa bola na área.
preocupação ali com o jogador que ficou sentindo ali, né? O Bosco, que chegou dividindo essa bola por ali, tentou colocar ali no meio. Chegou na dividida com o Aldo. E aí a preocupação, portanto, o atendimento médico já chegando por ali. Então lembro mais uma vez, você está aqui com a gente, por favor, deixe o seu like na nossa transmissão, dá o joinha aí, não custa nada. E claro, compartilha também o link da nossa transmissão. Chama todo mundo para acompanhar o Candangão BRB 2024. Já disse aqui o Danilo, o melhor Candangão de todos os tempos para você acompanhar aqui com a gente. Lembrando que amanhã temos mais uma transmissão. Amanhã tem Capital e Gama, direto lá do estádio JK, no Paranoá. Você vai acompanhar mais um grande jogo desta segunda rodada. Já levantou ali o Bosco, vai deixar o gramado, né? Porque recebeu o atendimento dentro de campo. E aí já vai chegando por ali. Voz do replay aí, pessoal falando, já tiramos aqui. Aí a bola para dentro da área. Joãozinho subiu mais alto ali, o Pedro Bambu conseguiu colocar essa bola para frente, vai sobrando para o Romarinho, tenta levar para a linha de fundo, chega a marcação, insiste Romarinho, tomou a bola, fez o cruzamento, segunda trava, olha o Kennedy, bateu na marcação! A primeira grande chance do Ceilândia, o Kennedy bateu em cima da defesa do Brasiliense. E o Brasiliense já tenta o contra-ataque, a bola vai sobrando. Volta para o Ceilândia com Felipe Clemente, o Cabralzinho passou no meio, Clemente prendeu. Prefere abrir a jogada na direita, recebe o Weasley. Tem atrás dele ali o Pedro Bambu, prefere o passe à frente, buscando o Cabralzinho, já olhou para a área, tentativa do cruzamento, a bola bateu no Tobinha, voltou em cima do Cabralzinho e saiu. É lateral que favorece o Brasiliense. Danilo, primeira boa chegada do Ceilândia. Grande chegada do Ceilândia, né? O Romarinho foi inteligente no cruzamento, o Kennedy, para mim, ele foi muito esperto, ele dominou essa bola dentro da área e acabou levando a azar ali, que a marcação conseguiu recompor, mas é isso, o Ceilândia está precisando sair um pouco mais. O Brasileiro tinha começado num ritmo muito forte, estava acuando o Ceilândia, é importante ter uma chance dessa para o time tentar recuperar o ânimo e o ímpeto na partida também. Vai carregando a bola o Tarta. Faz o passe pelo meio, é pro Lila, ameaçou o chute, foi travado ali na hora, não saiu o chute nem o passe. Acaba voltando para o Ceilândia, que tenta buscar mais um ataque. Carrega a bola o Pedro Bambu, aí o capitão do Ceilândia. Achou o Cabralzinho livre no meio, devolveu. Pedro Bambu vai arriscar de longe, pegou mal na bola. É tiro de meta para o Brasiliense. Devolveu, isso, Pedro Ceilândia, Bambu então, vai arriscar de longe. A chegada de ataque do Brasiliense. Aí para a bola ali o goleiro Ravel. É importante o Ceilândia só tomar um pouco de cuidado nessa intermediária, né? A gente já viu umas 3, 4 chegadas boas do Brasiliense, todas com chance de finalização. Tá faltando um pouco mais de atenção, principalmente na marcação dessa intermediária, Antônio. Aí a briga pela bola no meio. Tenta ficar com ela ali. O Matheus Barbosa foi pro chão, falta marcada. Falta aí a briga pela central, bola no que favorece meio. O Brasiliense. Tenta ficar com ela ali. O Matheus Barbosa foi pro chão, falta. Vai ajeitando ali o Tarta pra cobrança. Bola já chega no lado ali para o Caetano, recebe Aldo. Trabalha pelo meio, buscando ali mais uma vez o Lila. Lila deixa a bola com o Joãozinho. Volta o jogo na defesa. Do Gustavo Henrique, a bola chega até o Igor Moraes. Tarta recebe, chega a marcação ali do Pedro Bambu. O Tarta prende, chega também o Felipe Clemente, são dois jogadores em cima dele. Abre a jogada na esquerda, Romário busca ali a participação do Tobinha, a bola foi forte demais, vai sobrando ali para o Euler. Euler despacha, Romário faz o corte, a bola vai para dentro da área, Badiuga de cabeça, ajeita ali para o Weasley, sai jogando o Ceilândia. Ainda o Weasley, Clemente, ajeitou ali para o Pedro Bambu, ajeitou no peito, coloca a bola no chão. Abre a jogada, Kennedy recebe na direita. O Weasley passou, ele prefere a jogada com Clemente. Tem espaço, vai carregando a bola. Abriu com o Weasley, vem pela direita, bateu direto o Weasley. Não pegou legal na bola ali, o Romarinho ia fechando. Abriu com o Weasley, vem pela direita, bateu direto. Batendo mal de perna direita, e o time do Ceilândia está com essa dificuldade de saída. Você viu que o Brasiliense adiantou bastante a marcação, mas foi muito inteligente. O Ceilândia tem que ser assim, tem que tocar a bola com calma, tem que tocar a bola com tranquilidade, porque o Brasiliense está marcando alto. Então, toda vez que vai carregando a bola, abre o cu, jogadores, os jogadores individuais. Igor Moraes foi buscar a bola ali, o Lila pedala no meio de campo, vai carregando o Brasiliense para o ataque. Acabou sofrendo a falta, tentou passar ali no meio de dois jogadores.
empurrado ali o jogador do Brasiliense. Mais uma falta que favorece o Jacaré. Agora estamos com duas bolas ali dentro de campo. E a bola saindo. O pessoal da nossa equipe técnica aqui avisando que, ó, agora está resolvido o problema dos replays aí. Você já avisa aí pra gente, por favor, se está tudo certo. Trabalho da jogada ali, mais uma falta marcada. Agora uma falta mais próxima à área. Chance para o Brasiliense colocar a bola na área. Preocupação ali para o goleiro Thiago Santos. Antônio. Diga, João Paulo Nunes. O pessoal está reclamando um pouco do meu áudio aí. Não sei se está dando para ouvir direito. Não, agora deu uma melhorada. Estava um pouquinho baixo, mas realmente agora melhorou o seu áudio. Só um detalhe aqui dos dois bancos, né? O Adelson mais agitado, né? Tem um perfil que gosta de orientar mais o time. E o Luiz dos Reis mais tranquilo ali na beira do campo. Tarta já está posicionado, aguardando ali a autorização do Maguielson Lima. Vai apitar o árbitro. Já autorizada a cobrança. Tarta levantou, olha o toque! O Gustavo Henrique estava sozinho ali para cabecear. Essa bola sai pela linha de fundo. Tiro de meta para o Ceilândia. Brasiliense que tem essa bola aérea aí como uma de suas armas. Não pode deixar sozinho o Danilo Queiroz. E como bate bem na bola o Tarta, né? Praticamente colocou com a mão ali na cabeça do Gustavo Henrique e falha da marcação do Ceilândia. Gustavo Henrique é um dos jogadores mais altos do Brasiliense. Apareceu ali livre no meio da área para marcar. Acabou pegando mal. Mas com que jogador o Tarta? Tarta sempre nessas cobranças de falta leva muito perigo. Nessa vez mais um, o Brasiliense mais uma vez ficou no quase. E vai voltar de novo, Antônio. Olha o Lila, fez a tabela ali com o Tarta. O Brasiliense vai pra cima de novo. Lila recebeu, pedalou ali no meio. Abriu a jogada. O passe era pro Tobinha. A bola passou direto ali. Foi pela linha lateral. Arremesso favorece o Ceilândia. Tá ali no seu campo de defesa. Já vamos aí com mais de 14 minutos, primeiro tempo de jogo, tá tudo igual, 0-0. Tobinha tentou o passe ali, buscando o Matheus Barbosa dentro da área, afastou o Badjuga. A bola vai chegando para o Ceilândia, Romarinho tenta colocar na frente. Passou ali pelo Caetano, ainda Romarinho, prende o jogo pelo meio, abriu para o Kennedy. Chega a marcação para cima dele, vai tentar levar para a linha de fundo, bem na marcação ali o Romário. Insiste o Kennedy, prende a bola, Romário em cima dele. A bola tocou por último no jogador do Ceilândia, saiu pela linha de fundo. Tiro de meta para o Brasiliense. Pessoal, aqui ó, o Mark Souza já falando que o replay está ok. Obrigado, gente. Obrigado também o Zé, o Pedro Lucas, o Alessandro. O Hélio também falou que melhorou. Vamos ver ali para aumentar a voz do João Paulo. Obrigado também, Arilson. Vamos melhorando aqui, vamos trazendo a melhor transmissão para você aqui. A gente vai consertando. Obrigado pelo seu feedback aí. Você vai ajudando a gente nessa. Aí o Felipe Clemente. Falta em cima dele. Estava na disputa ali o Igor Moraes. Não gostou da marcação o zagueiro do Brasiliense. Mas a verdade é que o Ceilândia tem uma chance muito grande ali de colocar essa bola na área mais uma vez. Dependendo ali de uma batida mais com força, dá para ir até direto. Esse Brasiliense tem o Tarta, que bate muito bem na bola. O Ceilândia tem o camisa 10, né? O Cabralzinho. Cabralzinho, camisa 10, normalmente é um exímio batedor de falta. Tanto é que ele está se posicionando. E vale também a gente ressaltar essa força aérea do Ceilândia. O Romarinho também é um jogador que tem uma certa altura. O próprio Badjuga também. O China pode chegar, apesar de ser lateral esquerdo, pode entrar na área ali e surpreender. Vamos ver como é que vai sair dessa cobrança de falta do Ceilândia, Antônio. Se prepara ali, portanto, o Cabralzinho. Enquanto isso, o Ravel está ali orientando a sua barreira. São três jogadores do Brasiliense por ali. Alen Godinho, sempre com a gente aqui. Muito obrigado, professor. Gomes também. Dercione, Otávio. Obrigado, pessoal, curtindo aqui com a gente. Cabralzinho, a bola veio baixa. Facilitou ali o corte, mas ainda sobra com o Ceilândia, que tenta invadir a área. Chega para fazer o corte mais uma vez o Brasiliense, que agora tem com o Tarta ali a chance de puxar o contra-ataque. Ele tenta a inversão da jogada. Pedro Bambu faz o corte. Ficou sentindo ali no choque com o jogador do Brasiliense, que é o Tobinha. Aí a bola invertida para o Romarinho. Impedimento marcado. E agora sim o Maguielson Lima autoriza a entrada do atendimento. Foi na bola ali o Pedro Bambu, mas na sequência a verdade é que ele se chocou ali.
a cabeça, né, com o jogador do Brasiliense. O Magelson demorou para parar o jogo, né? Daqui a gente conseguiu ver que essa, não que o Tobinho tenha sido intencional, mas essa dividida do Bambu com o Tobinho já foi um pouco mais forte, né? Acabou sentindo o jogador do Ceilândia, tá caindo ali recebendo atendimento médico, parece que foi um choque na cabeça. Não foi exatamente, não foi cabeça com cabeça, né? Mas foi o corpo ombro, do Tobinho, né? Com a cabeça ali do jogador do Ceilândia, o Pedro Bambu, capitão do Gato Preto. Valeu, grande narrador Lázaro Souza Júnior aqui com a gente também. Marcos Vinícius, Guilherme, você que tá com a gente, compartilha o link da transmissão, deixa o seu like. Vamos levar cada vez mais longe o nosso Candangão BRB 2024. Segue o atendimento ali para o Pedro Bambu, que é um jogador muito importante nesse time aí, nesse esquema do Adelson de Almeida. E claro, fica sempre a preocupação. Nesse momento, não tem ninguém no aquecimento ali não, então... Agora sim começa um aquecimento. Foi só falar, começou um aquecimento ali. Realmente a preocupação com camisa 23. Ele vai se levantando agora. E a gente torce para que esteja tudo bem, né? Para que possa voltar para o jogo o Pedro Bambu. Antônio. Diga, João Paulo Nunes. Os jogadores das duas equipes se aproveitaram nessa parada do atendimento para beberem água, se hidratarem mais aqui na beira do campo. Porque realmente aqui... Na beira do campo, muito quente, muito seco, né? E mais jogadores correndo assim o tempo todo. Realmente bastante calor, sol forte aqui no estádio Abadião. E a bola já vai voltar a rolar. Já trabalha ali a equipe do Brasiliense. Pedro Bambu já está pedindo para voltar. Joãozinho. Recebeu, volta o jogo com o Aldo. Lila está ali do lado, pede, recebe no círculo central, vai para cima da marcação. Ainda Lila, abre a jogada, boa bola com Romário pela esquerda, tem espaço, carregou, olhou para a área, tentou ali o cruzamento, Wesley desviou, Thiago Santos tentou evitar o escanteio, mas não conseguiu. Posse de bola do Brasiliense. Já indicou ali o Maguielson Lima, a equipe do Ceilândia queria que seguisse o jogo ali, que a bola não tivesse saído. Mas o escanteio foi marcado. E quem vai para a bola é o Romário. Camisa 6 do Brasiliense já se prepara ali para a batida. Faz o levantamento, bola na área, olha o Aldo! A bola foi em cima do Matheus Barbosa, estava viva dentro da área. Mas a verdade é que o Matheus Barbosa estava impedido ali quando a bola bateu nele. Então o jogo já estava parado. Não dá pra gente falar que ele deu uma de zagueiro porque ele tava fora da direção do gol, né? Acho que essa bola ia pra fora. O Aldo é um jogador baixo, mas toda jogada de escanteio ele tá sempre lá dando trabalho pra zaga adversária. Tanto é que no jogo contra o Ceilandense ele fez um gol dessa forma. Só que o Tata cobrou o escanteio. O Aldo praticamente nem pulou, livre da entrada da área. Fez gol pro Brasiliense. É um jogador muito perigoso nesse tipo de jogada. Sempre ganhando ali no posicionamento, Aldo. Chega o Badiuga, faz o corte. A bola cai com o Romário, briga o Felipe Clemente. Vai sobrando a bola na ponta. Tentou carregar ali o Kennedy e a falta em cima dele. Falta em cima do jogador do Ceilândia. O Kennedy que foi destaque na estreia do Ceilândia também, né? Deu assistência, fez um grande jogo contra o Real Brasília, né? Na vitória por 1-0 do Gato Preto lá no DFL. Já chega ali o Pedro Bambu, já pede a bola, ele é quem vai fazer a cobrança. Se prepara ali o capitão do Ceilândia. Aí Pedro Bambu já preparado, espera a autorização do árbitro. Preocupação para o Ravel. Apitou Maguielson, Pedro Bambu colocou na área. O toque de cabeça, a bola vai para fora. Responde ali com a bola aérea também o Ceilândia. E chegando o Badiuga. Mas essa bola saiu pela linha de fundo. Tiro de meta já cobrado pelo Brasiliense. Aí o Lila buscando a bola no campo de defesa. Eis o passe ali buscando o Tobinha. Tobinha prende, agora faz o passe, é pro Tata pelo meio, o Matheus Barbosa já vem na frente, teve desvio no meio do caminho, a bola sobrou com o Euler. Coloca a bola pra frente,
Romarinho faz o domínio, busca ali o Pedro Bambu. Chegou travando a defesa do Brasiliense, a bola sobra com o Lila. Insiste o Felipe Clemente, tá em jogo, manda seguir Maguielson. Felipe Clemente puxa ali o ataque do Ceilândia. Abre a jogada com Kennedy, vem pela direita. O Pedro Bambu passou, bola para ele. Vem na linha de fundo, olhou para a área, o passe por baixo. Chega o Aldo, faz o corte. É escanteio para o Ceilândia. Jogo movimentado, Danilo Queiroz. Terceira boa escapada do Ceilândia nesses contra-ataques, né? O que a gente está falando. Agora foi um bate-rebate, mas o Brasiliense costuma marcar alto. Então, toda vez que os jogadores avançam, o Ceilândia vai ter sempre muito espaço para poder aproveitar. Dessa vez ganhou o escanteio. Já tem ali um jogador preparado ao 23, Pedro Bambu, para cobrar. Mais uma vez ele na bola parada. Autorizado, Pedro Bambu fez o levantamento na primeira trave. Aparece ali o Matheus Barbosa para fazer o corte. Lateral para o Gato Preto. Vai chegando ali o Weasley. Deixou a bola ali para o próprio Pedro Bambu. Toma distância. Vai colocar essa bola na área, Pedro Bambu. O árbitro pede para ele ir mais para trás. Vai aparecendo na corrida ali para aparecer na sua imagem. Aí o Pedro Bambu. Colocando a bola ali para dentro da área, foi direto nas mãos do Ravel. Tá jogando curtinho ali, Ravel, trabalhando com o Aldo. Tarta, deixando a bola mais uma vez ali com o Aldo. Já busca a participação do Lila. De novo o Aldo, vai trabalhando no campo de defesa o Brasiliense. Recebe Tarta, chega o Cabralzinho na marcação. Então o Tarta segura, prende, abre a jogada para o Lila, já com mais espaço, já avança no campo de ataque. Agora chega por ali o Pedro Bambu, o Lila carrega a bola para o meio. Busca opção de passe, tem que voltar o jogo. Manda seguir ali o árbitro, a bola vai sobrando com o Tarta. O Lila queria falta. Já recebe a bola de novo, Lila para cima da marcação do Bosco. Abriu a jogada, Tarta fez a tabela, tentou o passe para o meio da área. Foi bloqueado ali o Lila, a bola vai sobrando com o Ceilândia. É o Badjuga quem vai tentando puxar esse ataque. Prendeu ali, falta do Matheus Barbosa em cima dele. Protesta ali o jogador do Brasiliense. Não gostou da marcação e já leva ali uma bronca do Maguielson também. Badjuga é experiente, né? Sabia que estava pressionado por dois jogadores do Brasiliense. Foi levando a bola ali, deixando o corpo. Matheus Barbosa caiu na dele, acabou atropelando. É interessante a gente observar, ô Antônio, a forma que o Brasiliense ataca, né? Os dois laterais, tanto o Caetano quanto o Romário, eles dão muita opção pela lateral. Eles deixam o time bem vertical e fica ali uma linha de cinco. Ficam os três atacantes, o Tobinha, o Matheus Barbosa e o Joãozinho, os dois laterais bem espetados. Aí fica ali aquele trabalho de meio de campo com Lila e com Tarta, né? Se em algum momento o Ceilândia vacilar nessa marcação e a bola encaixar, o Brasiliense vai ter uma jogada muito perigosa para tentar abrir o placar, que por enquanto segue 0-0 aqui no Abadião. Maravilha, valeu Gessé, elogiando aqui a nossa transmissão, muito obrigado, o pessoal participando com a gente, o Robert, também aqui o Lucas Augusto, o Guilherme Carvalho, muito obrigado. João Antônio perguntando se está em transmissão em TV aberta, não tem não, só a nossa transmissão aqui da FFDF TV. Olha o Ceilândia, tenta avançar mais uma vez ali pelo lado esquerdo, Cabralzinho chegou por ali, prende o jogo, o Romarinho vem pelo meio, bola para ele, ajeitou o Romarinho, tentou achar espaço para o chute, bateu cruzado, Kennedy, passou pelo Ravel, ele pegou! Voltou no lance ali o Ravel e pegou! Uma jogada ali, o Romarinho não pegou tão bem na bola, ela saiu fraquinha, virou passe, mas aí o Kennedy não conseguiu empurrar a bola ali para o fundo do gol, o Ravel quase ia deixando ela passar, consegue se recuperar, Danilo. Essa jogada o goleiro tem que estar ligado, né? Porque apesar de ter sido uma bola fraca do Romarinho, tinha uns 3, 4 jogadores ali naquele bolo, qualquer tipo de desvio é fatal pro goleiro, né? Ravel quase deixou passar, mas estava ligado. E olha o Ceilândia. Vem chegando com Kennedy pela direita, tentou evitar a saída pela linha lateral, não conseguiu. Antônio. Diga, João Paulo Nunes. O Clemente chegou ali depois, né, do lance, quando o Ravel já havia dominado a bola e o Ravel não gostou nada da chegada do Clemente, né? Acabaram tendo um estranhamento, bateram um pouco ali, mas logo se resolveu e o jogo continuou. Vai pra bola ali o Romário, fez o corte, o Bosco, a bola vai sobrando pro Clemente, passou por ele, chega rasgando ali o Gustavo Henrique. Bola sai pela linha lateral, uma posse do Ceilândia.
mais uma vez registrar aqui, né, a boa presença das duas torcidas do Ceilândia, também do Brasiliense, fazendo um belo espetáculo aqui nas arquibancadas do estádio Abadião. A torcida do Brasiliense está se reencontrando com o time nesse ano, né? Na primeira rodada não pôde estar no Cerejão para apoiar na vitória por 5-1 sobre o Ceilandense. Hoje está aqui no Abadião em bom número, está cantando alto, pedindo força na voz aí com a torcida do Ceilândia. Bola vai sobrando ali com o Pedro Bambu, colocou a bola na frente buscando o Cabralzinho. Cabralzinho faz o domínio. Abriu a jogada com Kennedy, vai para cima da marcação do Romário, levou ali para o meio. Ainda Kennedy, fez o passe à frente, chegou ali. Tobinha consegue interceptar o passe antes que a bola chegasse no Isley. E na sequência a falta marcada, a posse é do Jacaré. É, o Danilo falou da torcida, Antônio. As duas torcidas estão localizadas ao lado dos gols, na torcida do Ceilândia ali, ao lado do gol do goleiro Ravel e a torcida do Brasiliense ali ao lado do gol do Thiago Santos. As torcidas organizadas, no caso. Matheus Barbosa faz o domínio ali no círculo central. Gira, busca opção de passe, trabalha o jogo com o Tarta. Caetano já abriu lá na frente, ele prefere o passe mais curto com o Lila. Lila está pressionado, volta o jogo até o Aldo, faz a tabela, recebe de volta. Chega o Cabralzinho na marcação, ele recua até o Igor Moraes. Deixa a bola com o Aldo. Tarta. De novo o Aldo, já recebe no campo de ataque. Caetano passou, o Aldo fez o passe para ele. Tentativa ali na entrada da área, chegou o Euler. Antecipou, fez o corte, colocou pela linha lateral. Mais um arremesso para o Brasiliense. Bola já cobrada, Tarta. Joãozinho tentou ali o domínio, chegou a marcação por baixo, fez o corte China. Aí Caetano. Matheus Barbosa tentou o domínio. Chegou a marcação para fazer o corte. A bola sobra com o Romarinho. Colocou para frente. Cabralzinho toca na bola. Tenta sair o Ceilândia. Cabralzinho está pressionado ali pelo Aldo. E a falta marcada. Falta em cima do camisa 10 do Ceilândia. Cabralzinho, né, como já destacou aí o João Paulo Nunes. Um dos jogadores que estava no Brasiliense no ano passado. Alexandre Rodrigues. Alexandre, o perdão aqui com a gente. Muito obrigado pela sua companhia, pela sua audiência. Antônio. Diga, João Paulo. O Ceilândia não teve nenhuma baixa de lesão para essa partida. Já o Brasiliense tem como desfalque por lesão o zagueiro Gabriel, que antes do jogo estava fazendo um trabalho físico aqui, juntamente com nova contratação do Brasiliense, que é o Alan Dias, meia que ainda não estreou. Assim como o atacante Betinho, mas esse não esteve aqui no gramado fazendo trabalho antes do jogo. Só apontou nesse detalhe do João Paulo, na verdade tem o Emerson, né, que jogou na partida passada, acabou fora dessa rodada por lesão. O Gleicinho também está em transição, mas ele ainda não é opção. Mas enfim, é bom esses jogadores técnicos terem o elenco máximo à disposição, né? São dois elencos muito qualificados e quanto mais jogadores o Adelson e o Luiz puderem utilizar nessas partidas, é importante para essa largada do Candangão. Vamos ter aquela parada técnica aí para tomar água, para tomar uma aguinha. Maravilha, Denise está aqui com a gente, os pais do Davi. A Letícia mandando um abraço aqui, Bruno também, muito obrigado. O pessoal segue aí, acompanhando aqui a nossa transmissão. Um momento que chegamos a 30 minutos desse primeiro tempo e as duas equipes estão ali junto a seus bancos, porque o árbitro determinou a pausa para a hidratação. Então, enquanto o pessoal bebe uma aguinha ali, Danilo, você analisa esse primeiro tempo até aqui. Essa pausa de hidratação, na verdade, ela vira uma pausa técnica, né? Os dois técnicos conseguem conversar ali com os jogadores para tentar corrigir o que eles estão identificando de erro, de acerto dentro do campo. O Adelson, nesse momento, ele tem mais a corrigir, né? Apesar do Ceilândia ter conseguido equilibrar o jogo depois daqueles minutos iniciais do Brasiliense, que teve ali três boas chances para conseguir abrir o placar, parou duas vezes no goleiro Thiago Santos, o Ceilândia conseguiu mais jogar no contra-ataque. O Ceilândia não está conseguindo ficar com a bola, o Brasiliense, para mim, está mais próximo de conseguir fazer uma jogada de gol, tentando, sempre lembrando de novo aquela questão dos laterais do Brasiliense, né? São dois jogadores que avançam, então sempre opção para os jogadores na linha de ataque, tanto o Caetano quanto o Romário. O Caetano tem uma jogada por volta dos 26 minutos ali do Aldo, né? O Aldo pôde dar um passe para ele, a zaga do Ceilândia acabou cortando, mas é isso, o Ceilândia precisa ficar um pouco mais com essa bola no pé, está tentando sair muito nos contra-ataques, teve ali uma, duas oportunidades interessantes de tentar surpreender o Brasiliense e abrir o placar, mas falta isso para o Ceilândia, falta um pouco mais de cadência com essa bola, porque o time do Brasiliense é qualificado, a gente sabe como esses jogadores de meio de campo, tanto o Tarta quanto o Lila, o próprio Aldo também, apesar de ser volante, eles têm um bom passe, conseguem quebrar linhas de marcação. Vamos ver como é que o Adelson vai conseguir corrigir esse momento, esse detalhe aí, porque tá quente aqui no Abadião, faltam 15 minutos ainda de primeiro tempo, Antônio.
Um alô para Ipatinga, Minas Gerais, um alô também para o Marcão, que está lá em Recife, acompanhando a transmissão da FFDF TV. Lembrando que amanhã temos mais um grande jogo, amanhã Capital e Gama, também às 15h30 para você acompanhar com a gente aqui no YouTube da Federação de Futebol do Distrito Federal. As duas equipes vão voltando ali para o gramado, já já a bola rolando de novo no estádio Abadião. Lembrando que também temos outro jogo acontecendo neste momento do Candangão BRB 2024. Estão jogando neste momento Planaltina e Real Brasília. Esse jogo está acontecendo lá no estádio Rorizão e já já a gente traz aqui para você a informação do placar. Bola volta a rolar aqui no Abadião. Igor Moraes. Trabalho brasiliense ali, a bola chegando até o Lila. Já chega a marcação, diga João Paulo. O Rorizão também segue 0-0. 0-0, portanto, também lá para Planaltina e Real Brasília. Felipe Clemente deixou a bola com Kennedy, tenta responder o Ceilândia, vai para cima da marcação do Lila. A bola bateu no camisa 10 do Jacaré, saiu pela linha de fundo. Escanteio que favorece o Ceilândia, mais uma chance de bola na área. Antônio, teve um transapé aqui do Romarinho com o Caetano, e o Romarinho ficou pedindo pênalti, reclamou ali com o Maguelson, e o Maguelson só falou, segue o jogo. Segue o jogo, portanto, Cabralzinho na bola. E mais uma vez o Maguelson vai chamar a atenção de dois jogadores. Me parece Badiuga e Tarta. Exatamente. Gustavo Henrique, não é o Tarta não, Gustavo Henrique e Badiuga, os dois zagueiros ali se estranhando. Agora sim o Cabralzinho vai para a bola, faz o levantamento, segunda trave, o toque de cabeça, a bola chega fraca ali, facilitando para o Ravel. Quem subiu ali pelo meio foi o Euler, o brasiliense já tenta responder no contra-ataque, o Tarta parte velocidade ali pela direita, carrega a bola para o meio, já olhou ali para a entrada da área, fez o passe, Tobinha, ajeitou, Matheus Barbosa, Thiago Santos! De novo Thiago Santos para fazer a defesa! Tira ali a defesa do Ceilândia, a bola sai pela linha lateral, arremesso para o brasiliense. Defesaço do Thiago Santos, né? Mais uma, goleiro do Ceilândia, camisa 1, tá muito ligado, já fez um bom jogo contra o Real Brasília. Terceira intervenção importantíssima dele, Matheus Barbosa chutou bem, o brasiliense vai tentar de novo. Tenta chegar mais uma vez ali pela direita, mas a bola vai escapando. Sobra tranquila para o Ceilândia, que despacha a bola para frente, Aldo faz o corte. A briga ali por cima, a bola batida por último pelo jogador do brasiliense. Não, jogador do Ceilândia tocou por último. Já cobrou rapidinho ali o Gustavo Henrique. Igor Moraes. Aldo. De novo o Gustavo Henrique. Trabalha o jogo ali com o Caetano. Tentou o passe à frente. O passe foi desviado. Brigou ali o Ceilândia. A bola já esticada na ponta direita. Tentativa ali era com Kennedy. Chegou bem o Romário. Fez o corte. Insiste ali o Weasley, recupera para o Ceilândia, deixou a bola com Kennedy, Felipe Clemente faz a proteção, passe errado, deu de graça ali, a bola ficou para o Tobinha, Tobinha vai carregando pelo meio, toca na bola ali no meio do caminho Clemente, mas vai sobrando para o Matheus Barbosa, ele tentou evitar a saída pela linha lateral, mas é a posse do brasiliense, foi o que indicou ali o Maguielson, já cobrou rapidinho o Lila. Tenta avançar, passa pelo Cabralzinho, insiste Lila, o passe pelo meio para o Tobinha, limpou a jogada, olha o bate-rebate, Tobinha, Thiago Santos! Thiago Santos de novo! O Tobinha ficou ali cara a cara, chutou em cima do goleirão que fechou ali todos os espaços e fez mais uma grande defesa. Aproveita ali, cai no gramado, vai receber atendimento. De novo o Thiago Santos, Danilo. Nome desse primeiro tempo, né? Quarta intervenção importantíssima do Thiago Santos. Para mim essa mais difícil. Tobinha foi levando ele no bate-rebate, foi levando ele na raça, conseguiu o espaço para finalizar. O Tobinha também, grande jogador, né? Aproveita qualquer espaço que sobra para ele, pode criar uma jogada perigosa. Para mim também ele está sendo o destaque do brasileiro nesse primeiro tempo. Teve uma grande chance, mas o Thiago Santos está se levantando ali aos pouquinhos. Fez uma grande defesa, goleiraço do Ceilândia. Mais uma boa partida dele. Olha o Luiz Carlos por aqui também, o Jonathan. Um alô para a Maiara de Itaguatinga, acompanhando, o Leonardo Costa, o Edson Vilmar, Antônio, o Everton também acompanhando com a gente, Lucas Meirelles, o Alexandre parabenizando aqui, muito obrigado. Diga, João Paulo Nunes. Nesse momento, gol do Real Brasília. Real Brasília abre o placar lá no estádio Rorizão.
Portanto, o Real Brasília na frente. Real Brasília que foi derrotado pelo Ceilândia na estreia, aí conquistando sua primeira vitória no Candangão BRB 2024. Real que é o atual campeão, né? Tá jogando essa temporada e defendendo a taça. É isso aí. E vai disputar Copa Verde, Copa do Brasil, Série D esse ano junto com o Brasiliense. E vem carregando a bola ali o Cabralzinho. Fez o passe pro Romarinho. Invadiu a área, bateu o Ravel! Defendeu o Ravel! Se o Thiago Santos tá pegando tudo de um lado, do outro lado o Ravel já responde. Eu ia pontuar justamente isso aí que você falou. Se tem Thiago Santos do lado, tem Ravel do outro. É a melhor jogada do Ceilândia, é o que a gente tá falando. O Ceilândia precisa ficar um pouco mais com a bola, chegar com mais gente no campo de ataque. Romarinho entrou livre na área. Podia ter tentado dar um toquezinho ali por cima, mas vamos ver o que vai sair desse escanteio. Tem jogador caído dentro da área, hein? Tata tá sinalizando ali, jogador do Ceilândia caído. O Maguielson vai ali verificar a situação. Não vai ter atendimento não, parece que já vai se levantando ali o atleta do Gato Preto. É o Romarinho. Fica conversando ali com o Tata, agora sim o Maguielson vai autorizar a cobrança. Vai para a bola mais uma vez ali o Cabralzinho. Já autorizado, levantou, bola na segunda trave, tentativa ali do Romarinho. Tentou ali um voleio, uma puxeta ali. Acabou não dando certo a jogada do camisa 20 do Ceilândia. 38 minutos, primeiro tempo de jogo, tudo igual, 0-0 aqui no Abadião. É bom nesse tipo de puxeta que o Romarinho tentou dar, e é o Clemente, né? Na Série D do ano passado contra o Real Ariquemes, fora de casa, ele fez um golaço, mais ou menos nesse tipo de jogada aí, mais perto do gol também. Olha o Brasiliense. Vai tentando chegar com o Tobinha, vem ali pela esquerda, fez o cruzamento, não tinha ninguém do Brasiliense dentro da área. E aí o China não quis se complicar ali com o Joãozinho, só colocou essa bola pela linha lateral. Já vai chegando ali o Caetano para recolocar a bola em jogo. Encostou por ali o Tata, Joãozinho também está por ali, ele tenta o passe para o Matheus Barbosa na entrada da área, ele briga por baixo ali com o Bosco, chegou o China, tirou de qualquer jeito, a bola vai sobrando tranquila para o Gustavo Henrique. Volta a posse de bola para o Jacaré, trabalha com o Aldo. Lila, marcação ali na frente dele, pedalou o Lila, tenta achar espaço no campo de ataque, tentativa ali da tabela, deu certa jogada, vem pro Lila, bola por baixo no meio da área, Badiuga afasta, sobra ali com o Cabralzinho, o Romarinho agora vai tentar puxar o contra-ataque do Ceilândia, vai carregando a bola ali pela esquerda, já chega o Caetano na marcação, o Romarinho prendeu. O China vai passar, o Romarinho prefere ali o Cabralzinho, chegou na linha de fundo, tentou a bola para dentro da área, bateu no Aldo, Cabralzinho insiste, tenta o passe, deu certo, Romarinho invadiu a área mais uma vez, Romarinho limpou, bateu em cima da marcação, olha a sobra! Pegou muito mal na bola ali na sobra o Pedro Bambu, ela sai pela linha de fundo, tiro de meta para o Brasiliense. Antônio. Diga, João Paulo Nunes. O Romarinho ficou pedindo pênalti, ficou pedindo toque de mão ali do Gustavo Henrique no lance, mas aqui da beira do campo eu fiquei com a impressão que o braço do Gustavo Henrique estava completamente colado e acabou não pegando no braço, né? Só no tronco. Luiz Fernando, família defensora assistindo do Uruguai aqui com a gente, muito obrigado também a Cléo, Robert. Pessoal, segue aqui com a gente. Muito obrigado a todos pela companhia e pela audiência. Agora, preocupação para o Ceilândia, que é o Romarinho, que está caído ali, Danilo. Ele sentiu no lance anterior ali no escanteio. Pode ser um problema para o Adelson. É, ele já tinha caído. Ele é o destaque do Ceilândia, né? Desde a temporada passada, é um jogador que o Adelson pode contar. Um cara que normalmente faz a diferença nesses jogos do Ceilândia. Parece que foi mais uma pancada, né? Ele está com a mão ali acima do pescoço. Está se levantando aos pouquinhos. Bom para o Ceilândia, né? Porque perder um jogador do calibre do Romarinho num jogo desse ia ser um prejuízo danado para o Adelson. Isso mesmo. Foi uma pancada aqui bem na parte de trás da cabeça, mas já vai se recuperando ali o atacante do Ceilândia. Ceilândia que tem nesse momento 3 jogadores aquecendo ali junto ao banco de reservas. No Brasiliense tem 1. Será que podemos ter mudanças no intervalo para o segundo tempo? Já o Danilo vai trazer aí a sua expectativa de alterações para a segunda etapa. Aí o Aldo. Tata.
Quem tá aquecendo ali pelo lado do brasiliense é o Matheus Faleiro, Antônio. Matheus Faleiro, portanto, pode ser novidade no Jacaré para o segundo tempo. Vai carregando o Lila. Viu a passagem do Caetano. Preferiu segurar. Toca de lado, buscando ali o Aldo. Agora sim, a bola chega até o Caetano. Encosta ali com ele o Joãozinho. Caetano prendeu. Faz agora o passe com camisa número 7. Joãozinho prende. Marcação forte ali em cima dele. Carrega para o meio. Achou bem o Tata. Tentou a tabela. A bola ia ficando. Ele volta até o Lila. Lila abre a jogada na esquerda. Quem recebe é o Romário. Romário abre o passe. Tobinha. De novo ali para o Romário. Fez o passe à frente dentro da área. Chega o Euler e afasta. A bola vai sobrando ali para o Clemente. Kennedy. Pedro Bambu pediu pelo meio. Recebe. Vai carregando. Abre a jogada. Busca o Weasley. Tem espaço na direita. Vai avançando. Vai levando o time para o ataque. Deixou ali com o Cabralzinho. Tentou o passe ali bonito para o Felipe Clemente. Não deu certo a jogada. E na sequência ele acabou cometendo falta na disputa ali com o Aldo. Posse de bola do Brasiliense, 43 minutos. Já vai subir a placa ali. O João Paulo está de olho para a gente. Aí o Aldo. Deixa a bola com o Lila. Dois jogadores ali na marcação, ele faz o passe errado. A bola sobrou de graça pro Bosco. Já abriu a jogada buscando ali o Pedro Bambu. Chega a marcação do Lila, Pedro Bambu prende. O Kennedy passou, bola para ele. Chega na marcação também o Romário, ainda Kennedy. Busca a opção de passe, encostou ali o Felipe Clemente. Vem pra tabela, não deixou pro Kennedy. Preferiu voltar ali com o Pedro Bambu. Abre a jogada pro Weasley, tem a chance do cruzamento. Olhou pra área, levantou Ravel. Fica com ela o goleiro do Brasiliense e já sai jogando com pressa. Já chega ali na velocidade buscando o Caetano. Leva a bola pela direita. Tem o Joãozinho à frente. Tem o Tarta um pouco mais atrás. Caetano prende. Agora sim joga no Joãozinho. Joãozinho chega ali com a marcação do China. O China vai bem, toma a frente e recupera a bola para o Ceilândia. O Ceilândia é quem vai para o ataque mais uma vez. Bola para o Romarinho. De novo o China. Chega pressionado ali pelo Caetano. Carrega a bola, chega no Gustavo Henrique, tentou o cruzamento, a bola bateu no zagueiro do Brasiliense. Vai para a bola o China. Antônio. Romarinho, diga João Paulo Nunes. Vai subir a placa, 6 minutos de acréscimo. Vamos, portanto, até 51 neste primeiro tempo. Aldo fez a tabelinha por ali, vai tentar sair o Brasiliense, mas já recupera bem a bola ali o China. Deixou com o Badiuga. Volta o jogo até o Euler. Weasley tenta o lançamento, buscando o Clemente. A bola passou por ele, fica tranquilo ali para o Gustavo Henrique, que deixa ela chegar até o Ravel. O Ceilândia vai ter dificuldade para atacar o gol do Brasiliense com mais gente se continuar nesse tipo de jogada, né? O China tentou fazer um lançamento longo para o Clemente, que não é um cara muito alto, né? Ele estava ali na marcação, os dois zagueiros gigantes do Brasiliense, acabou não levando a melhor. O Ceilândia tem que ter um pouco mais de calma, tem que trocar passe. Já passamos de 45, vamos até 51. Aí o Tarta. Abre a jogada ali buscando o Lila. De novo jogando com o Tarta. Vai arriscar de longe, a bola foi desviada, mas saiu fraca, chegou tranquilo ali para o Thiago Santos. O Alexandre está aqui pedindo um abraço para a Ângela. Primeira transmissão de jogo do YouTube da Ângela, acompanhando aqui com a gente. Grande abraço, Ângela. Obrigado aí por estar assistindo, né, a sua primeira transmissão aqui no YouTube, na FFDFTV. Isabelle Soares também aqui com a gente. Diz que o Tayan está aqui. Será árbitro um dia também, assim como o Maguielson. Bacana, Isabelle. Obrigado a você também. A Cléo lá de Uruaçu, Goiás. Também acompanhando com a gente. Muito obrigado a vocês. Badiuga. Romarinho voltando a bola até o China. Ele tenta o lançamento, mais uma vez ali para o Felipe Clemente, bola forte demais, faz o corte Romário, não chegou também para o Kennedy, mas a sobra do Euler. E ele volta até o goleiro Thiago Santos. Badiuga. Trabalha o jogo ali com o Euler.
Ele pro Badiuga. Segura a bola aí nesse finalzinho de primeiro tempo, Ceilândia. Vai trocando passes na defesa. De novo ali do Euler pro Badiuga. Nessa altura ninguém mais quer jogo também, né? Estamos com 47 já desse primeiro tempo. Os dois times estão extenuados. O Brasilense estava marcando alto, acabou. Olha o Tobinho aí. Bola recuada ali pro Thiago Santos. Teve que despachar ali pra frente. O Brasilense diminuiu um pouco a marcação, né? Não está marcando tão alto e o Ceilândia está com dificuldade de sair. Vamos ver agora. Cabralzinho tentou ali o passe. A bola foi bloqueada. Brigou por ela o Romarinho e acabou sofrendo a falta na sequência. E aí o Ceilândia tem a chance de chegar na bola aérea. O Clênio tá aqui, ó, pedindo o Elbinho, falando que ele tem que ser titular. Naldinho também tá por aqui, muito obrigado. Aí a chance pro Ceilândia, finalzinho do primeiro tempo. Já passamos de 48, este primeiro tempo vai até 51, foi o que indicou ali o Maguielson Lima. Autorizado, Cabralzinho, bola na área, tira a defesa. Subiu bem ali o Gustavo Henrique. A bola volta para o próprio Cabralzinho e ele recua até o Thiago Santos. Não tem pressa o goleiro do Ceilândia. Muito calor, né? Estão realmente extenuados, como disse aqui o Danilo Queiroz, querendo ali aquele tempinho do intervalo para ganhar aí um fôlego. Mais uma vez chegou ali para fazer o corte Igor Moraes. A bola sobra com o Joãozinho, tentou o passe à frente. Quem bloqueia por ali é o Bosco. Briga pela bola, toca duas vezes, ela chega no Romarinho, avança pela esquerda, tem a chance do cruzamento, já olhou para a área, a bola vem por baixo, facilita o corte da defesa do Brasiliense. Cultivando vida, Santa Catarina aqui presente, valeu. Valeu, Otávio, também aqui com a gente, obrigado. Joselito pedindo também o Matheus Nolasco. Vamos ver se teremos alterações aí nas equipes, né, para o segundo tempo. Mas ainda temos praticamente aí mais 2 minutos de bola rolando nesta primeira etapa. Olha o Lila, pressionado ali pelo Pedro Bambu. Bola sobra com o Aldo, abre a jogada, Caetano faz o domínio. Chega o Romarinho na marcação, ele deixa a bola para o Aldo. O passe à frente, desviado ali pelo China. Insiste o Brasiliense, briga pela bola no meio, vai avançando. Joãozinho tentou ali a tabela com o Matheus Barbosa. O toque de calcanhar. Chegou ali afastando o Wesley. Aí o Tarta. Romário passou na esquerda. Tarta prendeu, preferiu voltar o jogo com o Igor Moraes. Para receber de volta o camisa 8 do Brasiliense. Fez a tabela ali com o Joãozinho. Tarta. Ameaçou arriscar de longe de novo, tentou achar espaço, a bola foi bloqueada. Joãozinho não fica com a sombra. É a chance do contra-ataque do Ceilândia. Vai partindo em velocidade. O Clemente já foi pelo meio, prendeu ali o Wesley. O Kennedy foi para um lado, o Clemente por outro. Voltou para o Wesley, vem a batida! A bola rebatida ali, ele queria o pênalti. Já já o Danilo comenta, porque o Brasiliense responde. Tentativa do Tobinho, a bola vai sobrando tranquila. Alguma coisa a marcar ali, Danilo? É, quem estava na jogada ali era o Romário, né? Daqui a pouco a gente deve ver isso no replay. A bola nitidamente bateu na mão do Romário. A gente está vendo agora de novo na replay, mas assim, teve um desvio antes, né? A bola bateu na perna dele, que ficou subiu. No chão e subiu. E subiu. O árbitro leva muito em consideração essa questão na nova regra, né? Se o primeiro posicionamento do Brasil estava bem aberto, isso daí é um fato, mas a bola desviou muito em cima dele, né? Eu também não marcaria esse pênalti não, apesar de assim, o toque na mão foi flagrante, mas eu acho que a intenção dele ali não foi essa, não. Apita Maguielson Lima, fim de primeiro tempo no estádio Abadião, tudo igual, 0-0, Ceilândia e Brasiliense, segunda rodada do Candangão, BRB 2024, João Paulo Nunes está se encaminhando ali para poder fazer as entrevistas, trazer aí as impressões dos personagens do jogo para você aqui na transmissão da FFDF TV. Enquanto a gente vê alguns jogadores reclamando ali com a arbitragem do Ceilândia, do Brasiliense, todo mundo por ali falando com o Maguielson. Vamos ficar de olho aqui porque... Aquela questão do pênalti, né? O pessoal do Ceilândia ficou realmente na bronca nessa jogada ali do Romário nesse fim de primeiro tempo. É, o Gustavo Henrique também conversa por ali, o pessoal vai... Antônio. Vai batendo papo ali. Diga, João Paulo. Estamos aqui com o Matheus Barbosa, camisa
9 do Brasiliense. Matheus, um primeiro tempo bem pegado, né? Tanto o Brasiliense quanto o Ceilândia conseguiram criar chances perigosas, né? Faz um pouco a análise desse primeiro tempo que o Brasiliense precisa fazer na segunda etapa para conseguir sair com a vitória. Ah, primeiramente, boa tarde. As duas equipes são duas equipes que vão brigar pelo título, né? Esse é o jogo de detalhe, é o jogo que quem errar menos vai sair com a vitória. Criamos algumas chances, não fomos felizes, eles também criaram, mas é como eu te falei, é um jogo de detalhe, é um jogo que vai ser decidido na atenção. E se a gente tiver um pouquinho mais de atenção no final da última jogada, a gente vai sair, vai meter o gol e vamos sair com resultado positivo. É isso. Obrigado, Matheus, bom jogo. Vamos aguardar aqui agora a chegada do Romarinho. Romarinho chegando. Boa tarde, Romarinho. Um jogo bem pegado, né, Romarinho? Você teve chance, o Brasiliense também teve chance aqui de abrir o placar. Como você enxerga que foi essa primeira etapa? E teve dois lances polêmicos ali. O que você achou desses lances? Então, cara, como você falou, é jogo grande. Duas equipes que estão batalhando ali pela frente, né, do campeonato aí nesse começo. A gente entrou um pouco desequilibrado no começo da partida, um pouco perdido. Eles deram uma blitz aí na gente no começo do jogo. Mas depois a gente igualou as ações e creio que da metade pro fim ali, nossa equipe foi melhor ali com mais chance de gols. Eu tive um ali, mas infelizmente ela correu um pouco e tirou todo o meu planejamento que eu tinha de chapar ela. O Ravel também foi feliz na bola. É isso, resultado acho que justo por parte das equipes, é um empate. Agora vamos corrigir os erros ali no segundo tempo para que a gente possa voltar mais focado e sair com a vitória aí. Obrigado, Romarinho. É isso aí, ouvimos então personagens dos dois lados aí. Danilo, sua análise desse primeiro tempo também, que você ouviu aí dos nossos atletas participando aqui da nossa entrevista no intervalo de jogo na FFDF TV. É bacana a gente ouvir essa versão dos jogadores, né, essa visão deles dentro de campo. O Romarinho fez uma leitura boa para mim desse início de jogo. O Brasiliense realmente começou melhor, fez uma blitz para cima do time do Ceilândia. Teve ali 3-4 boas chances, que o goleiro Thiago Santos foi muito feliz em duas delas. Duas delas acabou impedindo o gol do time do Brasiliense, mas assim, o ritmo vai caindo por causa do calor também, né? Assim, como o Matheus Barbosa falou, puxando agora uma aspa do jogador do Brasiliense, são dois times que se conhecem muito bem, esses times jogam muito um contra o outro, eles sabem as qualidades de um, os defeitos do outro, tentam sempre explorar esses defeitos. Para mim, o Brasiliense foi melhor. Nesse ponto eu já discordo do Romarinho, né? O Ceilândia melhorou, conseguiu equilibrar um pouco as ações, o calor também faz muita diferença nesse tipo de jogo. O Brasiliense começou marcando alto, mas tem dificuldade de manter esse tipo de jogada, né? Pra mim, o grande erro do Ceilândia nesse primeiro tempo foi a forma de sair de trás. O time do Ceilândia faz aquela marcação forte, como já é característico dos times do Adelson, tentou sair jogando, mas faltou ali aquela velocidade um pouco nessa transição. Várias vezes em contra-ataque, os jogadores do Ceilândia de ofensivos estavam sozinhos, ficavam sem opção de passe, tinham que parar um pouco a jogada, nisso o Brasiliense já voltava, né? O Brasiliense fez uma postura de marcação totalmente diferente. Era um time que ficava um pouco mais à frente, tentava abafar, e o Ceilândia não conseguiu aproveitar isso, né? De sair dessa marcação alta do Brasiliense para tentar aproveitar esses contra-ataques com velocidade. A questão do Ceilândia para o segundo tempo, que você tinha até comentado de substituição agora na reta final do primeiro, é a questão física, né? Porque o Ceilândia, toda vez que vai para o ataque, o jogador tem que correr. O jogador tem que sair aqui da linha de defesa, tem que tentar dar opção no ataque. Isso fisicamente pode pegar bastante, ainda mais um calor desse. Se a gente aqui já está pegando um calor, já estamos cansados e ofegantes, imagina quem está correndo lá embaixo. 50 minutos de primeiro tempo, né? Essa é a grande questão do time do Ceilândia. Para o Brasiliense é melhorar um pouquinho a finalização. Apesar das boas intervenções do Thiago Santos, as oportunidades do Brasiliense foram boas. Tobinha teve chance, o Lila tentou chutar de fora da área, o Romário teve uma boa chance no início do primeiro tempo também. É nessa questão, é nessa linha aí. O Brasiliense tem que tentar melhorar um pouco mais essa questão da finalização, porque está conseguindo criar, está conseguindo chegar com mais perigo. O Ceilândia tem que juntar um pouco mais os blocos. Se o time vai ficar nessa proposta de marcar um pouco atrás, Antônio, está precisando sair um pouco mais rápido para chegar com mais gente no ataque, tentar no segundo tempo fazer um gol, tentar puxar uma vitória ali, porque 1-0 no jogo desse é goleada, né? A gente sabe como é que é. É isso aí, eu sou o Antônio Lacerda, estou aqui com o Danilo Queiroz, também com o João Paulo Nunes. A gente vai para um rápido intervalo, daqui a pouquinho a gente volta para falar dos melhores momentos e também com as emoções do segundo tempo de Ceilândia e Brasiliense. Até já!
final. Estamos de volta aqui no estádio Abadião, intervalo de jogo. Você acompanhando com a gente, Ceilândia e Brasiliense, tudo igual, 0-0. Antes da gente falar dos melhores momentos deste jogo aqui, vamos acompanhar os gols da partida de hoje de manhã, vitória do Paranoá contra o Samambaia. Em cima dele. Uma vitória aí que saiu já nos acréscimos, né? O Isman abriu o placar. Tenta abrir espaço para a batida! Minutos, primeiro tempo, colocando ali o gol! O Bahia, eu achei que teve um choque de rosto ali dos dois. Bora, sobra com o Luquinhas. Faz o passe, Gabriel Guimarães, bateu! Gol! E já aos 50 minutos do segundo tempo, conseguiu o Gabriel Costa ali achar esse gol, decretando a vitória do Paranoá, Danilo. Antônio, vou te falar que antes do campeonato do Candango começar, do nosso Candangão BRB começar, eu colocava ali Paranoá e Samambaia na mesma prateleira. Então, para mim, nessa segunda rodada, isso seria um jogo direto, né? A importância do Paranoá ganhar um jogo desse contra um time que está ali brigando, às vezes, pela terceira vaga, pela quarta vaga na semifinal do Candangão. Embora o Samambaia tente desse problema de ter perdido também no Santa Maria na estreia, né? É o que a gente estava falando, um campeonato de tiro curto, cada resultado negativo que o time acompanha, que o time consegue, acaba sofrendo no início dessa campanha, é muito, muito cruel para a campanha de um time que está tentando chegar numa semifinal de Candangão, né? O Samambaia vai ter que correr muito atrás do prejuízo para não estar com 4 pontos, né? Está na liderança ali, dividindo agora com o Ceilândia e Brasiliense, que estão chegando a 4 pontos também. Você vê a importância dessa vitória do Paranoá. A gente vai vendo aí alguns momentos do primeiro tempo, enquanto as duas equipes vão voltando para o gramado, a gente vai ter também a alteração. Então, Antônio, João Paulo Nunes já vai trazer informação para a gente, enquanto você vai vendo aí as imagens. Vai ter a saída no Ceilândia, o camisa 5 Bosco vai deixar o campo para a entrada do camisa 15, Júlio César. E pelo lado também do Brasiliense teremos mexida. Bom, então só repetindo a do Ceilândia, sai o 5 Bosco e entra o 15, Júlio César. Essa alteração, portanto, no Gato Preto e no Brasiliense. Tivemos a saída do camisa 2, Caetano, e entrou o camisa número 14. O Andrezinho, portanto, jogador aí já de mais experiência entrando em campo. Sai o 2, Caetano, e entra o 14, Andrezinho, no Brasiliense. Em termos táticos, não muda absolutamente nada, né? Foi mais ou menos um jogador na posição do outro. Provavelmente o Bosco deve ter sentido, né? Que é um jogador de marcação. O Brasiliense está exigindo muito dessa intermediária do Ceilândia. E saiu também o Joãozinho no Brasiliense com a 7. E entrou o camisa número 11, o Luquinhas. Luquinhas. Para mim, o Luquinhas também é titular desse time, né? O Luquinhas é um jogador muito importante para esse time do Brasiliense. Apesar do Joãozinho ter feito 2 gols na estreia contra o Ceilandense, mudanças protocolares. Para mim, eu não esperava que o Brasiliense fosse mexer tanto nesse primeiro tempo, mas talvez ali o Joãozinho também pode ter cansado, porque tanto no início do primeiro tempo, o Joãozinho, apesar de ser meio com ponta direita, ele voltou muito no meio, né? A gente estava vendo ele conseguir construir muita jogada e começou aí o segundo tempo aqui no Abadião, Antônio. Bola rolando para a Ceilândia e Brasiliense, segundo tempo de jogo, Candangão BRB 2024. Já a primeira tentativa ali do Brasiliense e a primeira falta, uma trombada ali do Matheus Barbosa com o Euler. Levou a pior o jogador do Brasiliense, mas foi ele quem cometeu a falta ali, segundo o árbitro Maguelson Lima. Antônio, um detalhe também é que os dois que entraram pelo lado do Brasiliense também já atuaram no Ceilândia, né? Tanto o Andrezinho como o Luquinhas. Mais dois aí da lei do ex, portanto, entrando em campo. Aí o Euler. Faz o lançamento, bola buscando ali o Kennedy. Chegou fazendo o corte o Romário. A bola saiu pela linha de fundo, é escanteio para o Ceilândia. Vai chegando ali o Cabralzinho, camisa 10 do Gato Preto. Tem a chance de alçar aí essa bola na área pela primeira vez no segundo tempo. Já autorizada a cobrança, Cabralzinho faz o levantamento. Dizia ali a defesa com o Igor Moraes. A bola volta para o Cabralzinho. Colocou na área de novo. Olha o toque! Para fora! Era exatamente o Júlio César. Acabou de entrar no jogo. Já teve ali a primeira chance. A primeira grande chance nesse segundo tempo, Danilo Queiroz. Fator surpresa do Júlio César, né? Esse tipo de jogada, ninguém esperava que ele fosse avançar ali. O juiz marcou até impedimento. Acho que foi do Cabralzinho no início da jogada, no cruzamento. O Cabralzinho já teve umas 3, 4 oportunidades de alçar a bola na área. Não conseguiu ainda encaixar aquela bola. E o Brasiliense vai tentar de novo agora, Antônio.
vai tentando chegar ali pelo meio, já bloqueia o Ceilândia, a bola sobra com o Cabralzinho, a bola esticada até o Kennedy, vem ali pela ponta direita, para cima da marcação do Aldo, Kennedy tem a chance do cruzamento, a bola bateu em cima do camisa 5 do Brasiliense, é novo escanteio para o Gato Preto. Mandar um abraço aqui para o Daniel que está com a gente, Claudemir, Marcelo Costa, o pessoal vai chegando aqui, cultivando vidas, elogiando aqui, muito obrigado. Pessoal, acompanhando bastante a nossa transmissão. Mais uma chance para o Cabralzinho. Vem de novo ali para colocar essa bola na área. Fez o levantamento. Olha o Júlio César, a bola sobrando! Gol! É do Ceilândia! Bate mais forte, emoção na torcida do Gato Preto! Felipe Clemente! O Júlio César desviou, a bola sobrou e ele acertou, sem chance para o Ravel! Agora no Abadião, Ceilândia 1, Brasiliense 0, Danilo Queiroz! Ceilândia conseguiu fazer aquilo que o Brasiliense não fez no primeiro tempo, né? Conseguiu armar uma blitz nesses dois primeiros minutos, apesar de não ter sido tão intensa, mas foi fatal, né? Cruzamento ali do Cabralzinho, eu tinha acabado de criticar o Cabralzinho, que ele estava precisando acertar uma bola na cabeça de alguém, conseguiu colocar ali no nosso querido Júlio César, que acabou de entrar, ele teve ali um desvio providencial para a bola sobrar limpa para o Felipe Clemente. O João Paulo vai me corrigir se eu estiver errado, mas ele não é lei do ex, não. Acho que o Clemente, eu não me lembro dele ter jogado no Brasiliense, pelo menos. Então, mas tá aí, 1-0 para o Ceilândia. Pelo que foi nesse segundo tempo, nesses três minutinhos aí, merecido. O Ceilândia começou, voltou melhor pro segundo tempo. É, realmente, Danilo, não é lei do ex, né? Aqui, além do Ceilândia, Clemente só jogou no Capital e também no Ceilandense, né? Onde jogou o candango da Série B e foi artilheiro. É, e ele era uma preocupação após o jogo contra o Real, que acabou deixando o campo com problema físico, mas se recuperou e hoje marcou mais um belo gol aí. Lançamento do Tarta pro Tobinha, subiu a bandeira. Já impedimento marcado ali no ataque do Brasiliense, portanto Ceilândia na frente, 1-0, gol marcado por Felipe Clemente. Vai para a bola ali o goleiro Thiago Santos. Pede ali para sua dupla de zagueiros avançar. Aí o Thiago Santos sinalizou a bola, buscando ali o Kennedy. Ele tenta o domínio, a bola escapou um pouquinho, briga o Lila, ainda Kennedy insiste na jogada. O Brasiliense recupera, o Lila tocou pro Tarta. Fez o giro, passe à frente, buscando ali a participação do Tobinha. Tarta recebe de volta, Cabralzinho toca na bola. Mas ela escapa demais ali, ficou tranquila pro Ravel. Aí o Tarta. Trabalha com o Lila. Tá na frente dele ali o Pedro Bambu, o Lila pedala, tenta carregar a bola pro meio, insiste na marcação Pedro Bambu, ele tenta a tabela, a bola não chega pro Luquinhas, quem recuperou por ali foi o Weasley, tentativa de saída ali com Kennedy, teve desvio, a bola é do Ceilândia. Antônio? Diga, João Paulo Nunes. Esse foi o gol de número 14 do Felipe Clemente, né, com a camisa do Ceilândia, e o 21º gol dele jogando aqui no DF, né? Ele chegou aqui em 2022 com o Capital, onde marcou 5 gols, né? No ano passado, ele acabou indo para o Ceilândia depois de jogar a Série D, fez 3 gols. Ano passado fez 15 gols, 10 com a camisa do Ceilândia e 5 com a do Ceilandense, e faz seu primeiro gol na temporada 2024. Aí, portanto, os números do Felipe Clemente. Gustavo Henrique despacha a bola ali. Chega o Tobinha, faz o domínio, tenta avançar ali para cima da marcação, deu certa jogada, ele deixou o China para trás, vai para cima ali do Badiuga, tentou o passe à frente, Matheus Barbosa, prendeu, marcação em cima dele, faz o passe atrás, buscando o Tarta, vai arriscar de longe, Tarta, a bola vai para fora, tiro de meta para o Ceilândia. Agora a gente vê a polivalência desse jogador camisa 22 do Brasiliense, né? O Tobinha. Quando o China deu o carrinho aqui nessa linha lateral aqui, eu achei que ele ia perder a bola, mas ele conseguiu ali movimentar o corpo no primeiro tempo. Ele já tinha feito uma jogada caída também, conseguiu dar um passe que ele acho que foi o Lila, parece que entrou aqui pela ponta esquerda e conseguiu fazer a jogada. O Tobinha, ele não desiste de nenhuma jogada, tá sempre criando boas ações pro Brasiliense. E já a primeira bronca ali do Maguielson no Thiago Santos, para evitar ali que a famosa cera, né?
Paulo Roberto está perguntando aqui do Cabralzinho, se ele jogou no Samambaia. Era jogador do Brasiliense, né? Foi emprestado sim para o Samambaia. Aí o Romarinho. Busca o jogo ali pelo meio. Júlio César. Entrou agora no intervalo, já teve uma chance de gol, já participou do gol do Clemente. Clemente que perde a bola na sequência. Tarta. Igor Moraes. De novo Tarta. Tem o Lila do lado, bola para ele. O Pedro Bambu já vai chegar por ali na marcação. Lila. Carrega a bola para o meio. Quem aparece por ali é o Aldo. Bola para ele no círculo central. Abre a jogada. Andrezinho vem ali pela direita. Trabalha de novo com o Aldo. Tenta o passe à frente. Tentativa com o Tobinha. Bola sobrou para o Lila. Abre a jogada. Andrezinho vem pela direita. Tenta o passe. Só protege ali o Badiuga. Fica com um tiro de meta para o Ceilândia. Lembrando, né, que se o Ceilândia conseguir manter esse placar, vai quebrando aí o tabu que vem desde 11 de março de 2018, quando venceu por 1-0 o Brasiliense. Vai repetindo nesse momento o placar, mas desde então 15 jogos sem vitórias do Gato Preto. Ceilândia, ele tem uma dificuldade histórica de ganhar do Brasiliense, né? Acho que esse é o 57º jogo entre as equipes. O Ceilândia ganhou 8 vezes só, pra você ver a dificuldade que o Ceilândia tem nesse jogo. A bola esticada ali, tentativa com o Kennedy. Quem chegou ali foi o Romário, fez o corte, escanteio que favorece o Ceilândia. Mais uma vez vai chegar ali com a bola aérea. Mais uma vez é o Cabralzinho quem vai pra bola. Já vai sem pressa ali agora o camisa 10 do Ceilândia. Vai vencendo por 1-0. Já ajeitou o Cabralzinho. Faz o levantamento, mas o jogo não estava valendo nada. Tem jogador caído ali, o Badiuga. Badiuga se estranhando ali. Apareceu ali com o Gustavo Henrique. Exatamente. Aí a bola para a área, mais uma vez, segunda trave. Ravel foi buscar, já sai rapidinho. Vai tentar puxar o contra-ataque ali o Brasiliense. Chega bem ali para fazer o corte. O Kennedy estava ligado no lance. Tobinha fez ali o arremesso lateral trabalhando com o Andrezinho. Dele a bola chega até o Lila. Tenta partir ali para o campo de ataque. Briga Kennedy. Briga ali para recuperar a bola para o Ceilândia. Quem leva melhor é o Lila. Tarta. Deixa ali o Clemente para trás, foi puxado. Mas segue na jogada. E o cartão amarelo para o Clemente. Puxou a camisa ali. E o amarelinho subiu para ele, Danilo Queiroz. É, amarelo para o Clemente. Eu ia até brincar aqui agora que o Magelson estava levando esse jogo muito na conversa, né? Que essa foi a 16ª falta desse jogo, né? Somado os dois times. Ele não tinha subido nenhum cartão amarelo ainda. Clemente, então, recebeu o primeiro. Lembrando que na primeira partida também ele passou em branco, né? A gente não vai ter ninguém pendurado ainda na segunda rodada do Candangão, mas, assim, já tem alguém, já tem alguns jogadores trazendo lá da primeira rodada do cartão amarelo, que é o caso no Ceilândia do Bambu e do Edson Reis. Edson Reis que está no banco. Camisa 9 do Ceilândia. 10 minutos, segundo tempo. Ceilândia 1, Brasiliense 0. Segunda rodada do Candangão BRB 2024. Lembrando que lá no Horizão está 1-0 para o Real Brasília. Olha a bola na área. Deixa passar ali o Thiago Santos. Eu ia falando aqui, o Real Brasília vai vencendo o Planaltina fora de casa por 1-0. O Planaltina se complicando também, né? Assim como o Samambaia, segunda derrota seguida, se continuar aí, confirmar, tá brigando, infelizmente, esse grande clube aqui do DF tá brigando pra não cair. Acabou de voltar o Planaltina, né? Vice-campeão da segundinha do ano passado. Depois de 25 anos aí, né? Fora da elite do futebol local, o Planaltina retornando. Romarinho brigou ali pela bola, acabou sofrendo a falta na disputa com o Andrezinho. Deixou a bola ali para o Cabralzinho. Cabralzinho buscando ali no campo de defesa o Euler. Ele tenta o passe para o Clemente. Conseguiu tocar ali na bola, mas ela vai ficar tranquila para o Ravel. Teve um choque ali do Clemente por baixo. Ficou sentindo camisa 11 do Ceilândia. Aí passando a mão ali na canela, o Clemente.
todo o tempo que o Ceilândia puder ganhar também, né, os jogadores vão aproveitar. Qualquer quedinha ali dá para dar uma valorizada, ganhar uns segundos importantes. E é legal a gente observar também desse calendário do Ceilândia. O Ceilândia começou o Candangão contra o Real Brasília, tá pegando agora o Brasiliense, o que pode ser uma espécie de pré-vestibular para a Copa Verde, né? O Ceilândia vai jogar a Copa Verde, vai estrear contra o próprio Real Brasília. Se passar, vai pegar o Brasiliense. Já vai conhecer os dois adversários desse possível caminhada da Copa Verde. Antônio. É isso aí, teremos dois confrontos seguidos de times do DF na Copa Verde 2024. Diga, João Paulo Nunes. É, o banco de reservas do Brasiliense começa a aquecer ali, todo o banco de reservas. Não ficou ninguém no banco, todos no aquecimento. Aí o Ceilândia também começa a aquecer ali. Despachou a bola ali o Romarinho. Chegou o Gustavo Henrique e fez o recuo de cabeça trabalhando com o Ravel. Então os dois times colocando ali seus jogadores para o aquecimento. Já já poderemos ter mais alterações neste segundo tempo. Aí a bola trabalhada com o Lila. Chegaria a marcação do Júlio César. Ele deixa o camisa 15 do Ceilândia para trás. Abre a jogada. Boa chegada ali do Romário. Levou para a linha de fundo. Vai tentar o cruzamento. A bola vem por baixo. Ficou com o Júlio César. Despacha a bola para frente buscando o Cabralzinho. Vai na velocidade contra o Aldo. Melhor para o jogador do Brasiliense. Toma a frente. Perdeu na sequência. Mas o árbitro disse que foi com falta. Já cobrou ali o Aldo. Deixou a bola com o Igor Moraes, recebe de volta. Quem carrega a bola agora é o Lila. Luquinhas. De novo o Lila. Trabalha mais uma vez com o Luquinhas. Tem o Romário aberto. O Luquinhas prende, tenta passar no meio de dois. Sofreu a falta. Mais uma falta marcada. Essa o Brasiliense pode tentar colocar na área. Agradecer aqui o Marcelo Araújo com a gente, o Roger Brito, Lucas Natação também por aqui. Muito obrigado a todos. Compartilhe o link da nossa transmissão. Deixe o seu like aí, aquele joinha para a gente levar cada vez mais longe o Candangão BRB 2024. Tarta e Romário, os dois ali na bola para cobrança. Autoriza Maguielson. O Romário já saiu, vem o Tarta, faz o levantamento, bola na área. Subiu ali a defesa para fazer o corte com o Euler. A bola sobra ainda com Lila. Devolve com o Tarta. Ele tenta mais uma vez o passe ali para a área. Vai chegar protegendo o Euler para ficar com o tiro de meta para o Ceilândia. Vai para a bola ali o Gato Preto. O goleiro Thiago Santos ali se preparando para recolocar em jogo mais uma vez. Antônio. Diga, João Paulo. Vem mexida dupla aqui pelo lado do Brasiliense, né? Só confirmar aqui, mas é o Júlio Lima e o Gustavão. Já já, então, confirma ali o João Paulo Nunes, inclusive no lugar de quem vão entrar aí os dois jogadores do Brasiliense. Troca já é agora, João Paulo. Isso, sai o número 6, Romário, e entra o 15, Júlio Lima. E sai o camisa 9, Matheus Barbosa, e entra o 19, Gustavão. Então teremos Júlio Lima com a 15, também o Gustavão com a 19, entrando aí no lugar de Romário e Matheus Barbosa, Danilo Queiroz. O Luiz dos Reis, ele não está fazendo nenhuma mudança tática no time do Brasiliense, né? Ele está tirando um jogador, simplesmente colocando outro na mesma posição. Gustavão na do Matheus Barbosa, o Júlio Lima no do Romário, e o time do Brasiliense sentiu muito esse segundo tempo. Eu ia falar até que o Adelson de Almeida é um grande estrategista, né? Ele entende bem as nuances do jogo. Eu, dentro das minhas limitações, se tem alguns problemas do Ceilândia no primeiro tempo, nesses primeiros 15 minutos, pelo menos, para mim, ele conseguiu corrigir praticamente todos. Não tomou nenhum susto defensivamente. O time do Ceilândia está muito mais organizado na hora de sair para o ataque. O Adelson vai ganhando esse segundo tempo de goleada, apesar desses 1-0 aí. Bola do Ceilândia esticada ali, buscando o Romarinho, passou por ele. Sai pela linha lateral, a posse de bola do Brasiliense. Andrezinho já cobrou ali com o Gustavo Henrique. Despacha a bola. Tobinha tentou o domínio, bola fica com o Lila. Tenta passar ali pela marcação do Júlio César. A bola chega no Gustavão, a falta marcada. Não teve vantagem ali na saída do Brasiliense. Então a falta no lance anterior em cima do Lila foi marcada. Cobra rapidinho o Brasiliense, tem pressa, Lila. Faz o giro ali em cima da marcação, dois em cima dele. Perdeu a bola, Cabralzinho tentou colocar na frente, o Lila se recupera. Toma a bola de volta. Sai jogando com o Tarta, abre a jogada.
buscando ali a participação do Júlio Lima pela primeira vez no jogo. Tentou o passe com o Luquinhas, Luquinhas perdeu. O Ceilândia recupera e vai tentar sair mais uma vez. Bola recuada, trabalhada com o Euler. Ele tenta o lançamento, bola para o Kennedy. Chega antes ali para fazer o corte o Igor Moraes. Coloca essa bola pela linha lateral, arremesso é para o Ceilândia. Aí o Weasley. Buscava ali o Clemente, mas o árbitro manda voltar, cobrar mais atrás ali. Foi muito para frente realmente o Weasley. Mais um detalhe dessas substituições do Brasiliense, Antônio, é aquilo que eu estava falando de como esse esquema do Luiz dos Reis exige dos laterais, né? O Caetano aguentou 45 minutos mais acréscimo, o Romário aguentou 60. Tem que subir bastante os laterais nesse esquema de jogo do Brasiliense, exige muito fisicamente também. Colocando para fora ali o Euler, mais um lateral, a gente viu na imagem anterior, uma cena característica ali, né? O Adelson de Almeida agachado ali na frente do banco, uma posição que ele costuma ficar ali acompanhando a partida. É um patrimônio do futebol candango, né? Bola tirada pela defesa do Ceilândia. Tentou ali o Clemente. Rebate o Gustavo Henrique. Aí o Badiuga. Toca de cabeça. A bola vai sobrando no meio. Júlio César coloca ali buscando o Romarinho. Vai na velocidade ele contra o Andrezinho. Colocou na frente. A falta marcada. Conseguiu colocar na frente o Romarinho. O Cabralzinho vai ali tirar satisfação com o Andrezinho. Mas o Maguielson já vem ali com o cartão amarelo na mão. Vai subir ali o amarelo para o Andrezinho. Danilo Queiroz. Justíssimo, né? A gente já viu aqui no replay da jogada. Na hora que o Romarinho deu um toquezinho na bola, aquele toquezinho primordial, foi para tirar totalmente a chance de marcação do Andrezinho. Chegou atropelando, cartão amarelo merecido. Senão ele vai ter mais uma bola para alçar na área, Antônio. De novo ali com o Cabralzinho. Camisa 10 do Gato Preto já está preparado. Aí o Ravel, tá ali no centro da área, orienta a sua defesa. Aguarda a cobrança ali do Cabralzinho. Já autorizado, vem Cabralzinho, a bola fechada, Ravel dá um soco na bola. Briga ali pelo meio, o Pedro Bambu toca de cabeça, de novo ali tranquila nas mãos do Ravel. Tem pressa, já sai jogando ali pela esquerda. Tenta carregar ali o Júlio Lima, vai avançando na velocidade. Abre a jogada, é pro Luquinhas, prendeu, volta a bola no meio, trabalha com o Lila, rolou ali pro Tarta, o Andrezinho abriu na direita, bola para ele, tem espaço, agora chega a marcação, Andrezinho levantou, bola na área, toca de cabeça ali, para fazer o corte, o Weasley, e é lateral pro Brasiliense, já cobrou o Júlio Lima, Tarta, de novo o Júlio Lima. Tenta passar ali pela marcação do Kennedy, já deixou para trás. O passe vem por baixo dentro da área. Euler duas vezes para fazer o corte. Ainda o toque, insiste o Brasiliense. Chega rasgando ali o China. Bola toca no Tarta. Só protegeu ali o Pedro Bambu para ficar com o lateral para o Ceilândia. Já vamos nos aproximando aí de 20 minutos, segundo tempo de jogo. Antônio. Ceilândia vai vencendo 1-0, gol do Felipe Clemente e João Paulo Nunes. É, o Clemente fez um sinal aqui pro banco de reservas, o Edson Reis chegou a tirar o banco, começou a tirar o colete, né, perdão, mas acabou colocando de novo, né, então não, acabou que não vai entrar ainda o camisa 9 do Ceilândia. Tenta sair ali o Brasiliense, perde a bola, recupera o Ceilândia no campo de ataque. Tentativa do avanço, o passe com o Clemente, vem o cruzamento, a bola para dentro da área, olha a batida! Gol! É do Ceilândia! Bate mais forte, emoção na torcida do Gato Preto! Romarinho! O Felipe Clemente bateu cruzado. O Romarinho estava ali cara a cara com o Ravel e tocou pro fundo da rede. Agora no Abadião. Ceilândia 2!
Brasiliense 0, o gol 36 do Romarinho. Danilo Queiroz, vice-artilheiro agora isolado da história do Ceilândia. Que feito para o Romarinho, hein? Gol muito importante, não só no contexto da partida para fazer esse 2-0, o Ceilândia está merecendo esse 2-0, assim também como na própria carreira dele aqui no Ceilândia, né? Saiu comemorando, batendo no peito, dizendo para a torcida: calma que eu estou aqui. Resolveu o Romarinho, camisa 20, segundo gol dele no Candangão, já está colando ali com os artilheiros, Antônio. O Clemente sentiu, tá caído no gramado. O Brasiliense vai pra cima. Lila tentou o passe, teve corte. A bola vai sobrando ali com o Pedro Bambu. Já colocou na frente. Fechou o espaço pra ele ali, o Igor Moraes. E é cartão amarelo pra ele também. É, e vai deixar o campo o Clemente mesmo, Antônio. O Edson Reis vem aí. Então vamos lá. Saiu o cartão amarelo pro Igor Moraes ali na jogada, aos 21 minutos. E agora a substituição não vai dar pro Clemente. Vai entrar o Edson Reis, o que que muda no Ceilândia, Danilo? Na verdade, para mim, o Ceilândia está perdendo o grande destaque dele nesse segundo tempo, né? O Clemente está extenuado, está cansado, já fez essa jogada do segundo gol bastante cansado, vai ter que colocar um atacante em cima na posição do outro, né? O Edson Reis no lugar do Clemente, que para mim é um dos grandes destaques desse segundo tempo, mas está cansado, né? Não dá para o Adelson também ficar insistindo em deixar um jogador que está extenuado já, que não vai conseguir render ainda mais nesse momento, que o Ceilândia está ganhando de 2-0, que vai precisar conter a marca, vai ter que conter o time do Brasiliense, né? O Brasiliense vai tentar vir para cima para atacar, para conseguir, pelo menos, tentar diminuir um pouco essa desvantagem. O Edson um pouco mais camisa 9, né? Vamos ver como é que ele vai exportar aí nesse segundo tempo. Johnny Ferraz com a gente, Franco de Oliveira também está por aqui, Leilan, chegando aqui também o João, a Paloma Delmondes, Antônio Paulo Moura, Mário Paiva, Miguel, Roniel, Daniel Nascimento, obrigado a todos vocês, Douglas Silva, Adilson Pereira, todo mundo aqui acompanhando a transmissão na FFDF TV. Antônio, diga, João Paulo. O Clemente acabou deixando o campo ali, puxando a posterior, com a mão ali também, no músculo da coxa. Passando bem aqui na nossa frente. Tá balançando a cabeça, né? Parece que realmente sentiu algo ali na posterior da coxa. Um detalhe desse cartão de Igor Moraes, que já é o segundo dele no Candangão. Então, contra o Santa Maria, na próxima rodada, já vai estar pendurado, Antônio. É, já uma preocupação aí para a zaga do Brasiliense. Aí o Andrezinho vai tentar sair o Jacaré mais uma vez. A bola para frente, buscando ali a participação do Gustavão. Vai sobrando para o Romarinho. Chegou travando ali com o Andrezinho. Aí o Lila. Chegou o Cabralzinho, chegou cometendo falta. Tá ali na comemoração do gol do Romarinho, né? O Clemente e o Romarinho fizeram uma fusão, né? Que os fãs de Dragon Ball, né, vão entender. E também no Flamengo, o Bruno Henrique e o Gabigol também costumam comemorar, né, fazendo a fusão. É a dupla de ataque, tá resolvendo o clássico, tá acabando no momento com um tabu, né, de 15 jogos sem vitória. Segue ali no campo de ataque o Brasiliense, ficou caído ali o Kennedy, hein? A disputa pelo alto ali. E a bola ainda sobra com o Brasiliense. Andrezinho tentou o tapa ali pra frente. Chega rasgando ali o China, coloca a bola pro campo de ataque. Olha o Cabralzinho, vai brigar ali, mas o Igor Moraes já chega ali recuando pro Ravel. Maguielson pede pra parar o jogo ali, já pede a entrada da maca. O Kennedy segue caído ali após a disputa da bola pelo alto. Bem mexida aí pelo lado do Brasiliense. Vai entrar o Gabriel Kessu. Prata da casa, o Kessu, isso, né? Deixa o campo camisa número 8, o Tarta. É, tá tentando deixar o Brasiliense um pouco mais ofensivo. É a primeira substituição do Luiz dos Reis, que tenta mudar um pouco a postura de jogo do Brasiliense, porque o Brasiliense também não voltou pro segundo tempo, né? Já temos aí 25 minutos de jogo. É impressionante também como o Ceilândia entende as próprias limitações, né? Um time que sabe o que é bom dentro da equipe, dentro das características dos jogadores. E é um time também que não se furta de dar um chutão ali da zaga quando precisa, né? Tá ganhando de 2-0, voltou muito melhor o Ceilândia, bastante merecido esse resultado. Vamos ver o que o Kessu vai conseguir fazer para tentar mudar essa história aí a favor do Brasiliense. É, e complementando a informação do Danilo, o Kessu, ele foi formado na base do Brasília, né? Mas ele jogou a copinha pelo Ceilândia, né? A copinha de 2023. É um jovem rodado, podemos dizer assim. Isso. Bom, você viu de novo os gols que vão dando a vitória para o Ceilândia por 2-0. Lá no Horizão segue para Planaltina 0, Real Brasília 1. E foi, você falou dessa alteração aí do Luiz dos Reis, Danilo, foi a última dele, já fez a 5. Já queimou a 5 com 25 minutos de jogo, né? O time do Brasiliense está parecendo que está sentindo esse calor aí também. Nesse segundo tempo, o time não voltou nem um pouco no ritmo do primeiro. Tentativa ali do Kessu, passe à frente. Chegou atropelando ali o Júlio Lima, acabou cometendo a falta, a posse de bola do Ceilândia. Ali
era o Edson Reis, né? O Edson Reis voltou ali para marcar. O Cabralzinho tá mais avançado ali, né? Descansando um pouco, o jogador que correu muito durante o jogo. Vai pra bola ali o Thiago Santos. Bola na frente, buscando exatamente ali o Edson Reis, mas a bola já vai sobrando na frente. Fica ali pro Cabralzinho. Recebeu do Kennedy, faz o passe buscando China. Romarinho recebe na esquerda. Chega a marcação para cima dele. Romarinho volta o jogo, trabalha com o Badiuga. Aí o zagueiro do Ceilândia. China, dois jogadores ali em volta dele, perdeu a bola. Na sequência, na disputa ali, no perde-ganha, ele acabou cometendo a falta em cima do Andrezinho. Já cobrou rapidinho o brasiliense. Tobinha tentou o passe pelo meio. Badiuga faz o corte. Aí o Cabralzinho prende o jogo, tenta o lançamento. Olha a bola pro Kennedy. Sai ali o Ravel para ficar com ela. Trabalha o brasiliense, tenta sair ali pela esquerda. Gabriel Kessu recebe no meio. Fez a tabela ali com Lila. Teve toque na bola, vai sobrando tranquilo ali pro Ravel. Pede pro time avançar, tem pressa o brasiliense. Recebe ali o Aldo. Lila. Trabalhando com o Gabriel Kessu. Kessu tenta levar a bola pro meio, chegou marcação em cima, ele toca com o Aldo. Curtinho ali com o Lila. Ninguém aparece. O Aldo chama o Igor Moraes pro jogo. Abre a jogada buscando ali o Júlio Lima. Já recebe na esquerda. Encostou o Gabriel Kessu. Ele preferia o passe à frente ali com o Luquinhas. Mas aí chegou a marcação cometendo falta. Posse de bola. Volta para o brasiliense que tem a chance de colocar essa bola na área. Mais uma chance aí, portanto, para o Jacaré. Já vamos com 28 minutos. Segundo tempo de jogo. Ceilândia 2. Clemente e Romarinho marcaram. Brasiliense 0. Antônio. Oi. Mexida aí pelo lado do Ceilândia. Vai sair com a camisa 7 o Kennedy. E vai entrar com a 18 o Elbinho. Vai montar um 4-4-2 ali, né? O Elbinho tem essa característica de conseguir jogar um pouco mais no ataque também. Mas vai dar uma recuada, né? O time do Ceilândia. Com o resultado 2-0, né? Tem que dar uma segurada mesmo, tentar só manter nesses últimos 20 minutos aí, contando os acréscimos. E temos gol no estádio Horizão. Planaltina empata 1-1. Portanto, Planaltina 1, Real também 1. E o brasiliense já vem para cobrança. Bola para a área, tentativa do Aldo. Aí sobrando ali na segunda trave, a bola vai direto para fora. Tiro de meta para o Ceilândia. O Elbinho entrou no jogo, estava sendo pedido aqui, inclusive, pela torcida no nosso chat também. E para comentar o empate lá no outro jogo. Dois times que perderam o primeiro jogo, o empate não é bom para ninguém, né, Danilo? Não é bom para ninguém, né? Mas, é aquilo que a gente estava falando. Nessa largada, os times têm que começar a pontuar. Para o Planaltina, eu até considero um bom empate, porque perdeu para o Gama, né? Que é uma das forças desse campeonato. Querendo ou não, o Real Brasília também está defendendo o título. Então, assim, somar um ponto num jogo desse para o Planaltina, para mim, eu acho melhor negócio do que para o Real Brasília. O Real vai ter que remar mais aí nesse restante de campeonato. Olha o Kessu, já colocou na frente. Tem a chance do ataque brasileiro. Vem o Kessu na trave. Tobinha na sobra. Thiago Santos. Quase sai o primeiro do brasiliense. Que chute do Gabriel Kessu, essa bola foi na trave, Danilo. Inteligência dele também, né? Jogada de infiltração, ele entendeu como é que a jogada ia se desenhar ali no campo de ataque do brasiliense, já fez a infiltração entre os zagueiros do Ceilândia, é a primeira vez que o brasiliense consegue isso, faltou ali um pouco de capricho mesmo, né? Bater na trave. Olha o Gustavão, tentou o passe de novo ali com o Kessu, tira a defesa do Ceilândia, a bola vai sobrando com o Júlio Lima, tentou a inversão ali para a bola chegar até o jogador que é o Tobinha, teve desvio do China, lateral para o brasiliense. É um jogador que vem ganhando muito porte físico, né? Ganhando mais velocidade, ele também vem crescendo muito, né? Esse jogador bastante promissor e pode ajudar muito o brasiliense. E ele já recebe a bola mais uma vez, Gabriel Kessu. Lila. Vai pra cima da marcação, dois ali em volta dele, falta do Cabralzinho. Falta em cima do Lila, ficou sentindo ali e essa é uma falta muito perigosa. Não tem mais o Tarta, o brasiliense. Isso que eu ia falar, não tem mais o Tarta, né? Que é aquele cara que normalmente, todo candangão, ele faz os 3 gols de falta. Ele entrega pelo menos os 3 gols de falta. Dessa vez não tem ele. O Romário também bate muito bem, também já saiu. Vamos ver quem é que vai se apresentar ali para fazer a cobrança. O Kessu, menino de personalidade, já está ajeitando a bola ali e vai bater. O Júlio Lima vai chegando por ali também.
pessoal conversa ali com o Gabriel Kersu. Aí ficando ele e o Júlio realmente ali os dois para essa cobrança. É, Antônio. Diga, João Paulo Nunes. O Bernardo, né, que chegou para ser um dos protagonistas do Brasiliense, até o momento não estreou, né? Não entrou na estreia e hoje também acabou não entrando. Experiente Bernardo, né? Foi pro futebol pernambucano, agora tá de volta aqui ao Jacaré. Vai autorizar o árbitro. Vai para a cobrança, Gabriel Kersu, rolou para o Júlio Lima, batida em cima da defesa. A sobra do Lila, insiste ali na jogada, tentou pedalar para cima do marcador, mais uma falta marcada. Falta de novo ali em cima do Lila. Perdeu a boa chance ali o Brasiliense, né, Danilo? Perdeu, né? Eu acho que devia ter batido direto, né? Tentou surpreender ali o Thiago Santos, tentando fazer uma jogada ensaiadinha. A zaga era esperta, né? A zaga ela corre na bola nesse tipo de jogada. Então, assim, pra mim o Kersu ou até o próprio Júlio Lima podia ter tentado surpreender o Thiago Santos. Vamos ver nessa batida de falta agora. Mais uma chance de bola parada pro Jacaré. E o Júlio Lima quem vai tomando distância ali. O Thiago Santos já ajeitou a barreira com três jogadores. Autoriza Maguielson. Vem Júlio Lima para a batida por baixo. Desviada pela defesa mais uma vez. Sobrou com Kersu. Abriu a jogada para o Lila. Ameaçou o chute. Abriu. Tobinha. Vem por baixo. O passe dentro da área. Tentou um toque de letra ali o Igor Moraes. Mas a bola saiu fraquinha. Facilitando ali a defesa do Thiago Santos. O Luca está perguntando aqui se tem alguma emissora transmitindo o Candangão. Nós temos várias transmissões aqui em YouTube, né? Não em TV aberta, TV fechada, não tem a transmissão do Candangão. Mas tem aqui a FFDF-TV fazendo a transmissão, a Rádio TV Brasiliense, Rádio TV Samambaia, Esportes 61, Esportes Brasília. Hoje também a PEC-TV fazendo lá o jogo do Planaltino, então... Sempre todos os jogos aí sendo transmitidos do Candangão. Mal Mal também aqui com a gente, Caio Lucas, Kevin, muito obrigado a todos. Tempo da água, Antônio. Mais uma vez então o jogo parado para a hidratação. E a gente aproveita esse momento para o Danilo Queiroz fazer a sua análise do jogo até aqui. 32, 33 minutos de domínio do Ceilândia, talvez não assim chance de gol, o Ceilândia não consegue, não é aquele time mesmo de intensidade de finalizar muitas vezes no mesmo jogo, mas desde a Série D do ano passado, como eu já falei, é um time que sabe muito bem as próprias valências e as limitações, e mais uma vez nesse jogo a gente está vendo isso. No primeiro tempo o Ceilândia não fez um bom jogo, o Brasiliense teve um certo domínio, teve as melhores chances de abrir o placar, acabou não aproveitando, mas no intervalo, para mim, o Adelson fez ali aquela jogada de mestre, ele conseguiu corrigir todos os erros que o Ceilândia estava apresentando. Tanto defensivamente quanto ofensivamente, o Brasiliense caiu nessa armadilha dele. O time do Brasiliense voltou num ritmo muito menor, não está conseguindo mais incomodar. Quantas vezes a gente narrou uma defesa grande, o Ceilândia narrou uma defesa importante do Thiago Santos? Não teve ainda, né? Nesse segundo tempo. E, por outro lado, o Ceilândia foi fatal nas duas vezes que chegou. É, o Clemente fez o primeiro, o Romarinho fez o segundo também, com jogada do Clemente, que para mim é o destaque desse segundo tempo. E é isso, Ceilândia conseguiu se resolver ali internamente com a Adelson de Almeida, está fazendo o segundo tempo de manual, dentro das próprias características do Ceilândia, né? Que é um time que não é tão intenso de pressionar, chutar muitas vezes pro gol, mas foi fatal nas duas vezes que conseguiu chegar 3-0, merecidíssimo para a festa da camisa 13, organizada do Ceilândia aqui no Abadião. Danilo, e um detalhe, né, da equipe do Ceilândia, sempre que volta do intervalo, a equipe faz um trabalho de aquecimento ali, próximo do campo, né, para já voltar aquecido, né? O Brasiliense não faz esse trabalho e eu acho que isso também pode fazer a diferença, né? Porque um intervalo de 15 minutos ali é o suficiente, às vezes, para o sangue dar uma esfriada. Então, acho que isso também pode fazer a diferença pelo lado do Ceilândia. E fez, né? Que tanto é que o primeiro gol do Ceilândia saiu com 2 minutos numa espécie de blitz, que o Ceilândia não é um time de ficar muito no ataque, ficou esses 2 minutos e fez o gol. E a bola já está rolando de novo aqui no Abadião. Aí o Gabriel Kersu abrindo a jogada com o Andrezinho. Passe errado pelo meio. Deu sorte ali que a bola passou pelo Júlio César. Brigou ali contra o jogador que é o Tobinha. Acabou cometendo a falta o camisa 15. Mais uma chance, portanto, para o Brasiliense. Colocar a bola na área. Agora é o Andrezinho que está ali preparado para a cobrança. Antônio, vem mexida dupla aí pelo lado do Ceilândia, as últimas mexidas, o 17 Railson, né, vai entrar aí em campo no lugar do 20, o Romarinho. A placa subiu errado, né? Subiu 7, né? Só pra confundir o repórter. mas o 7 já deixou o campo, né, o Kennedy.
Então sai o 20 Romarinho, entra o 17. Ele caiu aqui, né? Acho que é ele que tá caído aqui, o Romarinho. Exato. Entra o 17, que é o Railson. Romarinho tá ali, ó, com câimbras. Aí o Andrezinho tenta ajudar. E o Nolasco no lugar do Cabralzinho. Nolasco com a 19 no lugar do 10, Cabralzinho. Duas mudanças aí, portanto, no Ceilândia. Vamos ver como é que fica o time com Railson e Nolasco, Danilo. Pelo menos na teoria, o Adelson está mantendo o esquema tático do Ceilândia, né? Está mantendo o desenho tático que está dando certo. Eu acho que esses jogadores, talvez, eles vão ficar mais para essa jogada de velocidade, né? Para o Ceilândia conseguir um contra-ataque para fazer o terceiro, praticamente encaminhar a vitória aqui. Vamos ver como é que eles vão se comportar agora em campo. Tem falta para cobrar o brasileiro. Detalhe, Romarinho e Cabralzinho saíram ali perto da torcida do Ceilândia, bastante aplaudidos. Júlio Lima, coloca a bola na entrada da área, desvio de cabeça ali do Gustavão, sobe o Railson, já briga pela primeira bola, sobra é do Ceilândia, vai tentar escapar mais uma vez, olha o Railson, já colocou na frente, chega ali na cobertura o Kersul e coloca a bola pela linha lateral. Pedro Bambu vai deixando ali para a cobrança. Vai chegando o China. Detalhe, né? Com a vitória, o Ceilândia vai chegando a 6 pontos, se mantendo com 100% de aproveitamento. Amanhã, Santa Maria e Gama também podem chegar a 100% de aproveitamento. Duas equipes que venceram na primeira rodada. Santa Maria joga fora de casa contra o Ceilandense, enquanto o Gama também fora de casa enfrenta o Capital. Tentativa de chegada ali do Brasiliense. Diz que o jogador simulou ali, se jogou o Maguielson. Bola vai sobrando ali para o Ravel. Vai jogando com o Gustavo Henrique. Recebe Aldo. 37, vamos chegando a 38, segundo tempo de jogo. Avança o Lila. Chega na marcação ali o Júlio César por baixo. Chegou com falta, segundo o árbitro, cartão amarelo para ele. Cartão amarelo, portanto, para o camisa 15, Júlio César do Ceilândia. O César que entrou no intervalo já fez de tudo também, né? Já teve finalização complicada, já teve assistência. Isso que eu ia te falar, assistência, quase fez o gol dele, tomou um cartão agora, 38 minutos, fez bastante em campo ele. Mais uma vez na bola parada ali, o Brasiliense com o Kersui com o Júlio Lima. Preocupação para o Thiago Santos. Autoriza Maguielson, o Kersul saiu, a bola vai para dentro da área, olha o desvio da defesa do Ceilândia. Lateral que favorece o brasiliense. Paulo Valentim perguntando do Alan Dias. O Alan Dias ainda não está em condições de estrear, fez até um trabalho aqui, ele e o Gabriel, zagueiro Gabriel, que também não pôde estar em campo hoje, fizeram um trabalho antes do jogo aqui, um trabalho físico. Em breve, quem sabe aí o Alan Dias, né, estreando também no Jacaré. Um dos reforços aí do time para essa temporada. Vai ser uma boa opção para o Luiz dos Reis, né? Um jogador rodado, pode dar mais uma opção nesse meio de campo do Brasiliense, que já é muito qualificado, né? Tem o Lila, o próprio Tarta, embora o Tarta jogue numa posição um pouco mais recuada, mas em breve aí o Alan Dias vai estar em condição de ajudar o Brasiliense no Candangão. Euler, recolocando a bola em jogo, despacha a bola lá para frente. Tentativa ali do toque, brigando o Edson Reis. Chegou o Gustavo Henrique, toca de cabeça, briga pela bola ali no meio de campo. Chegou o Tobinha, chega também o China, tocou a bola para frente. Ameaçou correr ali o Railson, mas a bola foi forte demais, sai pela linha lateral. Posse de bola é do Brasiliense. Chegou ali, tocou na bola. Jogador do Ceilândia. Colocando ali pela linha lateral, Júlio Lima já cobra, trabalhando ali com o Kersul. Aí o Gustavo Henrique. Lila. Chega a marcação do Nolasco por ali. O Lila prende. Tenta levar o time para o ataque. Já passa ali pela linha do meio de campo. Pede para alguém aparecer. Quem apareceu foi o Luquinhas. Tentou o passe com o Kersul. Deu certo. Na sequência, perde a bola. Tentativa do passe ali com o Edson Reis. Já escorou de lado. A bola chega para o Pedro Bambu. Prende o jogo. Não tem pressa o Ceilândia. Ainda Pedro Bambu. Aciona ali na ponta o camisa 18, que é o Elbinho. A bola atravessa todo o campo. Chega atrás para o China. Recua mais ali buscando o Badiuga. Do Badiuga para o Euler. Já vamos nos aproximando de 41 minutos, segundo tempo de jogo. Ceilândia 2, Brasiliense 0. O tabu vai caindo.
Bola esticada ali na ponta direita, vem o cruzamento, a bola desviada, é novo escanteio para o Ceilândia. E agora é o Matheus Nolasco quem vai ali para fazer a cobrança. Com a saída ali do Cabralzinho, né? Ele acabou deixando ali, não vai para a bola não. Quem vem por ali é realmente o Elbinho. Faz o lançamento, bola para a área. Tenta tirar a defesa do Brasiliense, insiste no Nolasco, toque de cabeça, a bola vai direto pela linha de fundo. Tiro de meta para o Brasiliense. Bola esticada na frente. Corte ali do Júlio César, a bola sobra com o Railson. Briga contra a defesa do Brasiliense e ainda prende a bola o Railson. Abre a jogada buscando ali o Elbinho. Chega o Kersu na marcação, ele carrega a bola, faz o passe pelo meio, Nolasco, ajeitou, olha a chance do Ceilândia, a bola saiu fraquinha. No toque ali do Railson, o Ravel fez a defesa. Quem está jogando agora é Andrezinho. Tobinha, chega na marcação ali o China. Tobinha leva, segura ali, trabalha com o Andrezinho. Volta o jogo até o Lila. Aldo, buscando ali a participação do Kersu. Passe do Júlio Lima, ficou de graça ali para o Euler. Não conseguiu segurar a bola, briga o Gustavão, foi para o chão, o árbitro manda seguir. A posse de bola do Ceilândia, aí o Edson Reis, protege. Deixa o toque ali de lado. Vai trabalhando o Ceilândia. Prende a bola ali no campo de ataque, de novo o Edson Reis. Volta o jogo ali para o Weasley. O time do Brasiliense cansou, né, Antônio? A gente tá vendo que o time do Jacaré não está conseguindo mais fazer essas transições de defesa para o ataque muito rápido. O Ceilândia também é um time que sempre se fecha muito bem e o cansaço, quando bate numa hora dessa, vai dificultar bastante a missão do Brasiliense de tentar buscar, quem sabe, ali pelo menos um empate, faltando 7 minutos para acabar. 2 de tempo regulamentar, mais uns 5, 6 de acréscimo que deve ter aí. Bola esticada ali para o Edson Reis. A briga pela bola ali. Toque do Igor Moraes, arremesso lateral favorece o Ceilândia. E aqui na beira do campo, Antônio, o Adelson deu uma bronca no Nolasco, quer que ele segura mais a bola. O Nolasco respondeu, eu toquei a bola, professor. Patrícia Oliveira aqui com a gente, Brendo também, muito obrigado a todos pela companhia, pela audiência aqui na FFDFTV. Tentou segurar a bola ali o Ceilândia, chegou o Aldo. Fez o corte, a posse de bola volta para o Ceilândia. Vai conseguindo manter ali no campo de ataque. Bola colocada para dentro da área. Protege ali o Edson Reis. O toque de calcanhar. Olha a chegada do Ceilândia. A bola em cima do Gustavo Henrique. Ia fazendo um lindo gol ali o Matheus Nolasco. Driblou ali dentro da área. Conseguiu chutar, mas a bola bateu no zagueiro Gustavo Henrique. Cobrança exatamente ali para o Nolasco. Prende a bola, tem marcação do Aldo. Chega mais um ali que é o Luquinhas. Briga pela bola, toca no jogador do Ceilândia, sai pela linha de fundo. Antônio. Jacaré vai com a bola, diga João Paulo Nunes. Vai subir aqui a placa de acréscimo, serão 7 minutos de acréscimo. 7 minutos, portanto, vamos até 52. Tobinha. Tentou passar ali pela marcação, sofreu a falta. Já cobrou rapidinho ali o Lila, recebe de volta do Gustavo Henrique. Chega o Edson Reis na marcação, tomou a frente ali do Lila. O árbitro manda seguir a jogada, a sobra do Railson, faz o passe pelo meio. Pressiona ali o Andrezinho, não consegue recuperar a bola. Quem fica com ela é o Ceilândia, é o Pedro Bambu. Abre a jogada para o Railson. Não tem ninguém por ali, ele para, espera. Pedro Bambu, volta o jogo até o Badjuga. Badjuga despacha a bola para frente. Vai brigar ali o Edson Reis. Sobe mais alto o Igor Moraes. Toca na bola. Tenta sair o Brasiliense. Euler responde ali pela defesa do Ceilândia. Toca na bola o Edson Reis. A bola vai sobrando lá na ponta para o Elbinho. Evita a saída pela linha lateral. Vai para cima da marcação do Júlio Lima. Foi para o chão o Elbinho. O árbitro não marca nada. Manda seguir o lance. Aí o Júlio Lima carrega. Tem o Luquinhas ali do lado. Ele prende. Prefere o passe à frente com o Gustavão. Protegeu. Falta nele. Já cobrou rapidinho ali o Kersu, o árbitro manda voltar. Estava fora do lugar ali para a cobrança. Preciosismo do Maguelson também, né? A bola estava atrás, o Aldo cobrou praticamente no mesmo lugar agora. Aí o Lila.
Andrezinho. De novo Lila, recebe. Tobinha. O passe de calcanhar do Andrezinho. Tobinha dentro da área, fez o passe para trás! Gol! É do Brasiliense! Bate mais forte, emoção na torcida do Jacaré! Gustavão! O Tobinha avançou ali, chegou na linha de fundo. Tocou para o Gustavão, que bateu sem chance para o Thiago Santos. Agora no Abadião, Ceilândia 2. Brasiliense 1. Danilo Queiroz. Gol para esquentar esses 5 minutos de jogo. A gente estava achando ali que já estava resolvido. O Ceilândia também já estava com essa impressão, estava tocando bola lento. Mas a gente sabe que o Brasiliense é um time letal. Tobinho, destaque desse time, principalmente nessa partida de hoje. Fez mais uma boa jogada pela direita, rolou para dentro da área. E o camisa 9, que joga com a 19, no caso do Gustavão, é para isso aí, né? Tá lá dentro, chutou, contou com desvio. 2-1, vamos ver o que o Brasiliense vai aprontar nesses 5 minutos finais, Antônio. É, traz emoção pro jogo aí, o gol do Gustavão. Bom, 2-1 pro Ceilândia. O primeiro gol do Gustavão com a camisa do Brasiliense. Aí o Tobinha tentou passar ali pela marcação, mais uma vez recebe a falta. E cartão amarelo pro Badjuga. Lá na frente o Badjuga colocou a bola para longe ali, acabou recebendo o cartão amarelo o zagueiro do Ceilândia. Já chegamos a 48 minutos. O jogo vai até 52. Abre a jogada ali o Lila, Kersu. Já chega a marcação para cima dele. Kersu carrega a bola para o meio. Vai avançando. Tentou o passe. Pegou mal na bola ali. O Kersu. Bola não foi para ninguém. Apenas tiro de meta para o Ceilândia. É, faltou aquela conversa ali entre o Tobinho e o Kersu, né? O Kersu imaginou uma jogada. O Tobinho imaginou outra. O Kersu tentou o passe em profundidade. O Tobinho não foi, né? Tiro de meta. O Ceilândia vai ganhando um tempinho para tentar segurar esse 2-1 no placar. Foi sem pressa ali a bola o goleiro Thiago Santos, né? Buscando ganhar um tempo, como o Danilo falou. Aí o Euler que vai recolocar em jogo. Chutão para frente do zagueiro do Ceilândia. Briga pela bola ali no alto. Vai sobrando para o Andrezinho. Coloca a bola no chão. Tenta o passe pelo meio. Gustavão prendeu. Tentou a devolução. O passe ficou curto. Raílson. Insistiu. Gabriel Kersu. Recuperou a bola. Tobinha para cima da marcação. Bateu em cima do Euler. A bola ficou ali nas pernas do Euler e sobrou para o Thiago Santos. Chegada perigosa do Brasiliense. Ceilândia recuou demais, né? O Ceilândia está tentando segurar, cozinhar esse resultado de 2-1, mas o Brasiliense está com um ímpeto mais forte, né? O Brasiliense agora, no final do jogo, conseguiu encaixar essa jogada que está tentando desde o início do segundo tempo. Diminuiu, tá em cima. Vamos ver aí, falta 2 minutos ainda, 2-3 minutos ali de bola rolando, que o Brasiliense está em cima. E o Adelson cuspiu o maribondo aqui para cima do Raílson, que acabou perdendo essa bola aí para o Kersu. Bastante nervoso esses minutos finais aqui no banco de reservas do Ceilândia. Gabriel Kersu trabalhando ali com o Andrezinho. Volta o jogo até o Aldo. Vai ser pressionado pelo Edson Reis. Achou o Lila ali no círculo central. Chegou Pedro Bambu na marcação. Aí o Lila tenta achar espaço. Abre a jogada na esquerda. Júlio Lima. Volta a bola até o Lila. Gabriel Kersu. Chega a marcação em cima dele. Kersu perdeu a bola para o Pedro Bambu. E o árbitro parou o jogo. Não, parou sim. Falta marcada a favor do Brasiliense. Falta que favorece o Jacaré, vai ter a chance de colocar essa bola na área. Diga, João Paulo. Olha a cobrança já feita ali pelo Brasiliense, manda voltar o Maguielson. Estava ali indicando a posição da barreira, né, a distância. Então pediu para guardar ali a cobrança, vai autorizar o árbitro, já apita. Aí o Júlio Lima colocou na área o desvio do Igor Moraes. Vai para ficar com a bola o Thiago Santos. 51 minutos.
Só mais um segundo os acréscimos do árbitro. O Ceilândia vai vencendo por 2-1. O tabu vai caindo. Coloca a bola ali no chão, já tinha marcado uma infração ali, arbitragem no ataque do Brasiliense. Euler, mais uma vez colocando a bola para frente, vai subir ali o Edson Reis, a bola passou por ele, vai sobrando pro Albinho, tira antes ali o Júlio Lima. A bola sai pela linha lateral, posse de bola do Ceilândia. O banco do Gato Preto já pede ali o final do jogo. Aí o Weasley. Coloca a bola para frente. Tentativa ali para prender o jogo com o Edson Reis. A bola sai pela linha lateral. A posse é do Brasiliense. Já passamos de 52. Aí o Gustavo Henrique apita o árbitro. Fim de jogo no Abadião. Vitória do Ceilândia, Ceilândia 2, Brasiliense 1. Queda do tabu depois de 6 anos, quase 6 anos aí completos que o Ceilândia não vencia o Brasiliense. E agora, com gols de Felipe Clemente e Romarinho, descontou ali o Gustavão. O Ceilândia conquista a vitória aqui no estádio Abadião, Danilo Queiroz. Vitória para dar uma moral grande para o Ceilândia, né? Fez um primeiro tempo um pouco abaixo da expectativa, conseguiu melhorar bastante nesse segundo tempo a ponto de construir esse 2-0. Tomou um susto desnecessário para lembrar que o jogo tem 45 minutos cada tempo, né? O Ceilândia parou de jogar ali por volta dos 35, 36, deixou o Brasiliense com a bola. Mas dentro das características do que foi o jogo, do que o Adelson entendeu para fazer as mudanças táticas do Ceilândia, placar merecidíssimo, Ceilândia líder do Candangão, BRB agora com 6 pontos, o único com 100%. Exatamente, chegando a 6 pontos aí, 2 vitórias, portanto... A equipe do Ceilândia, o Brasiliense, que venceu na estreia o Ceilandense por 5-1, sofre aí a sua primeira derrota nesta partida. Amanhã teremos mais 2 jogos, Ceilandense e Santa Maria. O Santa Maria, Antônio, também pode chegar à segunda vitória. E nós temos também Capital e Gama. O Gama também buscando a segunda vitória. O Capital empatou na estreia. Diga, João Paulo Nunes. Oi, João Paulo. Aqui uma... Teve uma discussão aqui entre o Andrezinho e o Euler, tá todo mundo discutindo aqui. Uma discussão forte aqui perto, o próximo dos vestiários. Você estava finalizando ali? Ô, João Paulo, puder repetir que os fogos vieram bem na hora. É, porque tá tendo uma discussão aqui, Antônio, entre os jogadores do Ceilândia e do Brasiliense. Andrezinho, Euler, Ravel, o pessoal todo aqui discutindo. O Clemente vinha dar a entrevista, mas ele acabou... voltando ali, né? Agora está cumprimentando a torcida, a gente vai tentar falar com o Gustavão aqui. Maravilha, vamos aguardar então os personagens do jogo para conversar com a gente, bater um papo aqui na transmissão da FFDF TV, sempre importante, né, a gente ouvir ali a opinião dos jogadores, o que, é que eles viram ali dentro de campo, a expectativa já na sequência também do campeonato. Vai chegando já ali o Gustavão, João Paulo. Boa tarde, Gustavão. Gustavão fez o gol, o primeiro gol com a camisa do Brasiliense. O Brasiliense foi bem no primeiro tempo, né, Gustavão? No segundo tempo demorou a entrar o jogo, demorou a conseguir ali o gol e acabou sofrendo a primeira derrota da competição, né? Como você analisa, principalmente a segunda etapa, Gustavão? Boa tarde, né? Triste pelo resultado, mas creio eu que não é motivo nenhum pra gente baixar a cabeça, porque a gente é um time batalhador, trabalha bastante. Então não é essa derrota que vai fazer a gente abaixar a cabeça não, porque a gente teve muitas chances claras, né, no primeiro tempo, infelizmente a bola não entrou, mas levantar a cabeça e trabalhar, cara, porque aqui já passou, já terminou, então foco no próximo jogo. Obrigado, Gustavão. Ouvimos aí, portanto, o centroavante do Brasiliense, marcou o primeiro gol dele com a camisa do Jacaré, não conseguiu aí evitar a derrota do seu time. A gente ainda está esperando ali, né? Vários jogadores do Ceilândia foram cumprimentar a torcida ali na saída, mas para destacar mais um grande elemento desse jogo, Danilo, a presença das duas torcidas, né? Fizeram barulho durante todo o jogo, participaram bastante e compareceram em bom número. Legal para o nosso Candangão BRB ter esse tipo de coisa, né? O estádio lotado com as duas torcidas, eu me atrevo a dizer até que ficou realmente 50% para cada lado, as duas torcidas estavam em número bem parelho, cantaram o jogo todo, apoiaram seus times, fizeram uma provocação em sadias uma contra a outra, né? Nada
fora do comum, uma festa bonita aqui no Abadião, fora de campo também, para fazer jus a esse jogo, que foi um bom jogo, né? Foi um bom clássico, o Ceilândia ganhou merecidamente, o Brasiliense também teve seus momentos, vamos ver o que os times vão aproveitar. O Clemente está chegando ali, até bom o João Paulo ver se ele está sentindo alguma coisa, né? Que ele está mancando, está arrastando a perna ali. É, ele está mancando aqui, mas está chegando aqui. Já explica para a gente aí, né, o que ele está sentindo aí, o Felipe Clemente. Estamos aqui com o Clemente, boa tarde Clemente, você está com um problema mancando aí, mas conseguiu fazer um gol, uma assistência, né? O Ceilândia conseguiu quebrar um tabu de 15 jogos sem vitórias contra a equipe do Brasiliense, né? Que hoje é acredito que o maior rival, né, da equipe do Ceilândia. Boa tarde, a gente sabia do tabu, né? A gente vinha batendo sempre na trave, graças a Deus eu pude ajudar minha equipe com um gol e uma assistência, queria dedicar esse gol para minha filha que está fazendo um aninho amanhã. Falei pra mãe dela, falei até pra minha esposa que eu ia fazer um gol pra ela. E papai do céu, hoje, graças a Deus, me abençoou com esse gol. Agradecer a todos os meus companheiros. Tô muito feliz com a vitória. Principalmente a vitória. O gol é importante, mas eu tô muito feliz com a vitória e com essa quebra do tabu. E Clemente, tá sentindo a posterior? Tá com um problema de lesão aí? Vai conseguir jogar o próximo jogo? Não, se Deus quiser, tratar a semana aí pra tá bonzinho pro próximo jogo, né? Não pode ficar de fora. Tem que estar sempre dentro do jogo pra poder blocar, né? Parabéns, Clemente. Obrigado. Obrigado, viu? Maravilha. Ouvimos aí, portanto, o Felipe Clemente. Marcou aí o primeiro gol do Ceilândia nessa vitória por 2-1, quebrando esse tabu que vinha aí diante do Brasiliense. E aí, já pensando na sua recuperação, né, Danilo? Eu queria que você falasse também da expectativa dos dois times para suas próximas partidas. Cada um já pensando como vai poder aproveitar o que aconteceu nesse jogo, né? O Ceilândia vai pegar o Planaltina, só confirmar aqui certinho, que acho que é fora de casa. Provavelmente no Horizão deve ser esse jogo do Ceilândia contra o Planaltina na rodada que vem. Ceilândia que lá jogou muito bem, ganhou uma partida de 6 pontos, né? Aquela partida que a gente fala que ganhou os 3 dele, tirou 3 de um adversário direto por classificação, que é o Brasiliense no caso. Então, pro Ceilândia aproveitar bem o que fez nesse segundo tempo, o Adelson ver o que o time errou no primeiro tempo, para conseguir contra o Planaltina tentar engatar essa terceira vitória e manter o 100% de aproveitamento. Como o Gustavão falou, o Brasiliense não tem nada perdido. Tem muito jogo ainda, vai pegar o Santa Maria na próxima rodada no Bezerrão, vai ter muita coisa também para poder tentar pontuar, subir posição, mas enfim, os dois times levam pontos positivos e negativos dessa partida para essa sequência de Candangão, Antônio. Maravilha, lembrando que temos mais um jogo em disputa, né, nesta tarde no Candangão, vai com 48 minutos do segundo tempo nesse momento, Planaltina e Real Brasília vão empatando em 1-1. Danilo, muito obrigado pela companhia, primeira vez a gente junto aqui fazendo uma transmissão, foi um grande prazer. Grande prazer, meu amigo, trabalhar contigo, um grande narrador dessa nossa crônica esportiva, com o João Paulo também, um prazer muito grande estar aqui com vocês na transmissão qualificada aqui da FFDF TV. Um abraço para todo mundo que está em casa. Maravilha, agradecendo também o João Paulo Nunes, trazendo as informações lá da beira de campo para você, agradecendo toda a nossa equipe técnica com o Maxwell Luciano, José Ricardo, Josemar Júnior. Muito obrigado a você pelo carinho, pela companhia na audiência deste jogo aqui neste sábado à tarde no Candangão BRB 2024. Eu sou o Antônio Lacerda, fico por aqui, até a próxima. Tchau.